Dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a debater denúncias sobre os supostos casos de assédio moral, abuso de autoridade, perseguição e outras violações de direitos humanos ocorridas na Secretaria de Estado de Fazenda e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa que essa reunião está sendo transmitida ao vivo pelo portal da Assembleia na Internet. Nessa audiência, o usuário poderá encaminhar perguntas aos parlamentares ou convidados, além de interagir com outros participantes em um bate-papo. Para enviar mensagem, o cidadão deverá efetuar login no portal da Assembleia, o que pode ser feito também por meio de contas do Facebook ou do Google. As, pessoas, as perguntas serão encaminhadas à coordenação da reunião e poderão ser lidas e respondidas na fase de debates ou a qualquer momento durante a reunião a critério da presidência. Contamos com a participação do público, agora também online. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida aqui a compor a mesa conosco o senhor Robson Lucas Silva, corregedor-geral, representando Eduardo Martins de Lima, controlador-geral do Estado de Minas Gerais. O senhor Hugo René de Souza, presidente do Sindicato de Servidores da Tributação, Fiscalização e Arrecadação de Minas Gerais sem Faz Fisco. A Mônica Cristina Pimenta Antunes, auditora fiscal da Receita Estadual. A senhora Sara Campos, advogada, mestre em Direito pela FMG doutoranda pela Universidade de Lisboa. O senhor Carlos Eduardo Carrusca Vieira, mestre doutor em psicologia pela FMG e professor da PUC. A presidência, na medida que forem comparecendo, Outros convidados que foram chamados a essa audiência fará que o convite para também comporem a mesa, como os representantes do Ministério Público, da Secretaria de Estado de Fazenda, né? é... e outros órgãos que têm pertinência aqui com o assunto que nós queremos tratar hoje. Quero registrar a presença do senhor Gladstone Almeida Cajá, diretor de Assuntos Culturais, Sociais e de Saúde do Sintsep Minas Gerais, Registro a presença também do Nadir Gonçalves Júnior, vice-presidente do Sinfasfisco, Fisco, e também do José Roberto Medeiros, auditor fiscal da Receita Estadual da Fazenda. Aqui também é pedido aqui do nosso presidente do sindicato convidar a mesa aqui o Nadir Gonçalves, que também é o vice-presidente do Sinfasfisco. Fisco. Por favor, Nadir. Bem, na qualidade do autor do requerimento que deu origem a essa audiência, eu quero tecer aqui algumas considerações iniciais. Primeiramente, agradecendo a presença de todas, a presença de todos, aqui dos representantes convidados que atenderam o nosso chamado. Quero dizer que ainda guardamos aqui outras instituições, inclusive a representação da Secretaria de Estado de Fazenda, que é muito importante que um problema dessa magnitude tenha aqui à mesa a representação da, da Secretaria. O ideal seria a presença do próprio secretário, né? Mas entendemos que a dinâmica das agendas, às vezes, não permite que assuntos que talvez para eles sejam de menor importância é, contem com a presença do secretário. Mas é importante que alguém, com autoridade da secretaria, ainda se faça presença à nossa audiência. Mas o que eu quero falar aqui com os trabalhadores é que não há nenhum prejuízo do resultado dos encaminhamentos, a revelia de presença ou não. O que, deve, o que deverá ser feito encaminhado pela comissão, nós o faremos. A partir do resultado aqui da nossa audiência pública, alinhado com as instituições que estão presentes. Então, eu quero dizer que o, o assunto é um assunto importante e grave. A Comissão de Direitos Humanos aqui na Assembleia ela é uma comissão bastante ampla das suas prerrogativas de atuação. Nós atuamos nas questões de reforma agrária, do direito à moradia, da criança e do adolescente, da questão das comunidades tradicionais, até mesmo nas questões de meio ambiente, né, quando se trata desse conflito que nós temos com mineradoras e também os chamados direitos coletivos que está no escopo da Declaração Universal dos Direitos Humanos, os direitos coletivos fazem parte do objeto da nossa atuação. Muito claro na Constituição, muito claro nos documentos que o nosso país é signatário. Então é um local apropriado para a gente tratar esse assunto. Ainda na época da presidência do Nadim, Hugo na época vice-presidente, hoje o presidente, não foi uma ou duas vezes que chegou para nós casos de denúncias de assédio moral e de abuso de autoridade dentro da secretaria de fazenda. Então a gente, eu conversava isso com o, Hugo, falava, olha, vai chegar o um momento que vai ser necessário fazermos uma audiência pública, chamar os trabalhadores para poder serem ouvidos. Nós temos que dar voz. Não é possível que comprovada, né, Essas denúncias, a gente permita que o ambiente do assédio, o ambiente do abuso de autoridade permaneça e que a gente não faça uma ruptura de, desse escopo. Então, aqui hoje eu quero deixar todos e todas muita vontade para poder expor, para relatar, para denunciar. A Comissão de Direitos Humanos ela é um ponto de apoio importante dentro das estruturas de poder em Minas Gerais, no caso o poder legislativo, para tratar de, desses assuntos. É, e da gravidade. Eu já falei que o, o tão grave que é este tipo de conduta é para o serviço público, para qualquer trabalhador e quem dirá para o serviço público. Então, presidente, eu quero dizer que essa audiência aqui hoje é dos trabalhadores. Essa audiência é das trabalhadoras. Essa audiência é de todos aqueles que possam estar tendo o seu direito violado e que seja necessário uma atuação e adoção de medidas por parte da Assembleia, do Ministério Público, se necessário, aqui também presente a nossa corrigidoria. Enfim, nós precisamos tomar as medidas possíveis, necessárias e cabíveis. Nessas circunstâncias, temos algumas condutas. A primeira é o atendimento àquele que tenha sido vítima, comprovada a denúncia do assédio. A segunda é a apuração da responsabilidade, e, se necessário, a aplicação das sanções, e das medidas dentro daquilo que está previsto em lei. E o terceiro o processo é o aprendizado, que aprenderemos com isso. Então nós temos que aprimorar os, me os mecanismos legais, os mecanismos de ordem de legislação, que tratam não é? da proteção, do direito, do amparo, dos processos internos, especialmente do zelo à conduta dos nossos servidores. A partir daí, podemos propor aqui, inclusive no final, uma série de medidas, entre elas o aprimoramento do que temos hoje de legislação. Então, essa audiência ela tem que gerar produto, tem que gerar um resultado concreto, e esse vai ser o nosso objetivo. Muito bem, eu quero, então, pactuar com os convidados como que vai ser aqui o procedimento da nossa audiência. Os convidados da mesa... Terão até 10 minutos para a exposição inicial sobre o tema, sobre o assunto, iniciando aqui pelo nosso presidente, que ele vai contextualizar para quem está nos acompanhando em casa pela TV Assembleia e pela internet o que é que nós estamos tratando aqui, né? como se derivou estas denúncias. No segundo momento, vamos passar para os demais convidados, também tem até 10 minutos. Eu abro a palavra para o público presente, para as intervenções. As intervenções num período menor, num prazo menor, mas elas podem ser pergunta, questionamento pedido de informação aos membros da mesa, no final das intervenções, volta aqui para as considerações finais, a quem entender que seja necessário ou as respostas que se fizerem necessárias, e a presidência ao final faz os encaminhamentos da audiência. OK? Então esse é o nosso procedimento. A gente adota esse procedimento para não fazermos uma audiência tão rápida que ela não consiga debater. De maneira qualificada o assunto, mas que também não seja tão extensa, que canse aqueles que estão nos acompanhando, e a gente precisa, como diz, ter uma audiência também objetiva, resolutiva, propositiva, para poder aqui gerar produto. Então, presidente Hugo, eu quero passar a palavra para o senhor, para o senhor já poder fazer aqui as suas considerações, e depois eu passo para os demais convidados da mesa. O senhor tem a palavra. Bom dia a todos e a todas. É... Eu. Vou cumprimentar dois na mesa, e espero que as outras pessoas se sintam cumprimentadas. É, e o Cristiano, depois, foi falha nossa, mas a mesa tinha que ter mais mulher. Né, nós tínhamos, devíamos estar divididos aqui. Como é a maioria da, do, nosso, do nosso servidor, que, se você observar pela plateia, é um retrato do serviço público na Fazenda de Minas Gerais, onde nós temos mais mulheres competentes do que homens. Eu queria agradecer ao doutor Robson e levar o meu agradecimento ao doutor Eduardo, que são muito competentes, são, são sérios e nunca se furtam ao debate, assim como teria que ser com a nossa secretaria também. Deixei por último o deputado Cristiano. O Cristiano, é... eu sou suspeito de falar do Cristiano, porque ele, além de parceiro, é um grande amigo e abriu as portas para que nós trouxéssemos esse debate pois bem é, eu queria deixar claro que na secretaria de fazenda no quadro de tributação fiscalização e arrecadação que por enquanto por enquanto existem duas categorias né, e se tudo correr bem e se a justiça prevalecer mais duas virão fazer parte do, do nosso quadro é, esse quadro hoje é composto pelos servidores pelos auditores fiscais da receita estadual e pelos gestores fazendários nós temos uma categoria, é, dentre os gestores fazendários, e vou me ater a esses, depois a Mônica e o João vão span, expor também com relação aos auditores. É, uma categoria qualificada, uma categoria onde mais de 80% do seu corpo está tem pós-graduação. Nós temos mestrados, nós temos doutorados, nós temos um mestre, inclusive aqui na plateia. E essa categoria ela vem, usada, vem sendo usada né, de forma absurda, de forma, de forma é, imoral, de forma irresponsável, até mesmo para dirigir carros, sendo usada como motoristas. Isso a gente vai, vai no decorrer do debate a gente vai, vai falando sobre isso. É, alguns assédios morais que aconteceram na CEF, alguns individuais, outros coletivos eles chegam às raias do absurdo. E eu não vou... É, o o Tiago havia colocado aqui meia hora só para eu ler, e eu não vou ler nada, absolutamente nada disso. Eu vou ouvir, vou passar para que nós ouçamos e que para que as pessoas em casa possam perceber a gravidade da coisa. Não é... Nós estamos aqui... Hoje, hoje é, existe um, um presidenciável que tudo que a gente fala em direitos humanos, ele diz que é mimimi. Não é mimimi nem algum nós vamos debater casos sérios que podem comprometer e estão comprometendo, inclusive, a saúde e a integridade física do servidor. o Cristiano, me permita chamar de Cristiano, o deputado é, a ausência já era esperada. É, seria como nós convidarmos, é, como se o Tribunal de Nuremberg convidasse os generais e coronéis nazistas para serem ouvidos sobre o, o o que aconteceu durante o Holocausto. Evidentemente que eles não iriam. E fazendo mais a Nuremberg, o que acontece na fazenda que não é regra, mas essa é, é, essa é a exceção por medo e agora nós temos que tomar cuidado para que não se torne regra. Eles usam os mesmos argumentos que os generais nazistas, de que eles é, obedecem ordens é, existe uma diferença muito grande entre obedecer ordem ser parceiro e ser subserviente é, o, o, o capitão do mato ele estava obedecendo ordens também mas às vezes e muitas vezes ele exagerava é, e chegava a matar e trazer a cabeça do escravo Fujão como se fosse um prêmio nós não queremos cabeça de ninguém, principalmente dos nossos representados. Eu gosto de citar, existe um físico americano, o Neil deGrasse Tyson, que ele diz que nós, todos os seres humanos, nós somos ligados biologicamente, somos ligados à Terra quimicamente e somos ligados ao universo atomicamente. Ou seja... Nós somos todos poeira das estrelas. E as pessoas não podem deixar de enxergar, as pessoas fazem, começam a observar e começam a se sentir maior do que outros, sendo que nós somos só poeira. Então, nós estamos num planeta com 7 bilhões de habitantes, que faz parte de um universo com 100 bilhões de sistemas solares, que faz parte, que faz parte de uma galáxia com 100 bilhões de sistemas solares. Que faz parte de um universo com 100 bilhões de galáxias, isso do universo conhecido, ou seja, nada. Então nós não podemos ter, querer ser maior, nós não somos maior também, e nem somos menores do que ninguém. É, então, e, e, e o, o meu medo é eles partirem de Neil Tyson e passarem a enxergar a humanidade como um outro ídolo meu, que era, que era Leonardo da Vinci. Que, com as suas decepções, com, as suas, é, é, com tudo que ele viveu com alguns seres humanos, ele, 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 em alguns momentos da sua vida, ele descrevia o ser humano simplesmente como enchedor de latrina. Nós não queremos isso. Nós não somos enchedores de latrina, eu discordando do meu maior ídolo. Nós somos aquilo que Neil é, descreve perfeitamente. Nós vamos ver aqui, durante. Perdão durante a fala do, do Caruza, durante a fala da, da Sara também, algumas coisas, uma abordagem mais ampla da coisa. E depois, eu espero que os colegas presentes eles vão faz, pontuar os seus casos para as pessoas poderem observar e poderem ver o que está acontecendo. Como o doutor Robson, que é super competente, diga-se de passagem, já tem um, um, um relacionamento de longa data com o Dr. Robson... É, Está presente e o Cristiano, nosso parceiro. Vocês podem ter certeza, a ausência não vai impedir as consequências. Tá bom? Eu vou me abreviar, vou parar por aqui, porque o objetivo é nós ouvirmos as pessoas, nós ouvirmos os companheiros. É, o, o Nadir, depois, ele vai pontuar algumas coisas, ele vai falar de um contexto maior durante o seu tempo. Então, eu vou abreviar meu tempo para que nós possamos ouvir os interessados. Bom dia a todos. Ok, obrigado, senhor Hugo René. Quero aqui registrar a presença, viu, gente, dos alunos do nono ano do ensino fundamental da Escola Municipal Marconi. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Aqui é a nossa, aqui é a Comissão de Direitos Humanos. Hoje nós estamos realizando uma audiência pública com os trabalhadores da Secretaria de Estado da Fazenda. São os trabalhadores que ajudam aí na fiscalização, na arrecadação das receitas do Estado que são os recursos utilizados, inclusive, para manter serviços públicos, como a saúde, como a educação, a segurança. Né? E o problema é que esses trabalhadores, gente, para vocês entenderem, muitos deles estão sofrendo assédio moral, estão sofrendo abuso de autoridade dos superiores. Pensa, o chefe ali pressionando em cima, até adoece o trabalhador. Então, nós não podemos permitir isso. A Comissão de Direitos Humanos está fazendo essa audiência para apurar as denúncias que estão ocorrendo junto aqui com o sindicato. Então, sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Nós temos aqui algumas cadeiras na frente, caso desejem. Mas normalmente a gente sabe que a escola está passando pelas comissões, é? mas se desejarem ficar aqui conosco, são muito bem-vindos. Obrigado. Eu quero consultar o Hugo. Se o Hugo está pensando aqui uma dinâmica. Então, primeiro aqui o. O Carlos Eduardo Carrusca. Carrusca, é para fazer. A dinâmica é porque pode haver algumas. Algumas dúvidas com relação à apresentação, tanto do Carusca quanto da, da doutora. Então a gente vai passar para gente... o Carusca e depois para a Sara. É, é isso, né? Então tá bom, gente. Então quem vai falar agora é o professor, mestre doutor em psicologia pela Universidade Federal de Minas Gerais e professor da PUC, doutor Carlos Eduardo Carusca Vieira. O senhor tem a palavra. Bom dia a todos. Muito obrigado, em primeiro lugar, pelo convite, que muito me honra aqui, a vossa excelência, o deputado. Cristiano Silveira, também o presidente do Sinfasfisco, Fisco, Hugo, e, enfim, saúdo a todos os presentes. Minha exposição, a responsabilidade que me coube nessa audiência pública, é fazer uma discussão teórica, mas não menos concreta e vinculada à realidade de trabalho dos trabalhadores brasileiros, e, em particular, de vocês, da categoria de vocês, sobre a questão do assédio moral em primeiro lugar para deixar muito claro a gente está tratando de uma conduta que diz respeito a uma violência a uma violência que tem vínculo e que tem relação com o trabalho já foi dito nessa mesa anteriormente aqui e quero resgatar essa fala que às vezes as pessoas no contexto de trabalho têm a impressão de que só estão cumprindo normas ou utilizam esse pretexto ou essa justificativa na verdade as normas elas devem ser também amparadas por valores e o alicerce dessas normas precisa ser o alicerce firme dos valores do bem comum e do bem viver. E se de fato a gente está seguindo cegamente normas e princípios que nos levam a cometer o assédio moral, a gente precisa, na verdade, retificar e rediscutir essas normas. Então, isso está na base e no seio de toda essa discussão. Em primeiro lugar, então, antes da gente tratar especificamente do conceito e do fenômeno do assédio moral, quero contextualizar um pouco o que acontece no plano concreto do mundo do trabalho. Aqui no Brasil, a gente vive, já sabe disso, um retrocesso muito marcante em relação aos direitos dos trabalhadores, aí posto pela questão da reforma trabalhista, mas isso já acontece em outros países e em outros contextos também. E aí, existem alguns pontos da conjuntura internacional e da conjuntura nacional que a gente precisa, de fato, discutir e se posicionar em relação a eles para que a gente possa entender a gênese ou a etiologia desse fenômeno que é o assédio moral, essa violência relacionada ao trabalho, que é também uma violência relacionada ao modo de exploração da força de trabalho, ao modo de gestão e de organização do trabalho. É disso que a gente está tratando hoje nessa audiência pública. E aí, algumas, alguns elementos que nos facilitam a compreensão do porquê o fenômeno do assédio moral eclode com tal incidência e intensidade nos contextos de trabalho contemporâneos. Não só o assédio moral, como qualquer outro tipo de violência, mas, sobretudo, o que está na pauta hoje, a temática dessa violência recorrente, sistemática, que caracteriza e constitui o assédio moral. A gente vive, então, num contexto marcado por práticas de gestão. Que, ainda que tentem apelar à ética e à solidariedade no contexto de trabalho, elas são geralmente marcadas, muito fortemente marcadas, por uma tentativa de exploração da força de trabalho cada vez mais intensa e cada vez mais profunda. A gente tem a ideia, às vezes, e escuta algumas pessoas dizerem que, os mecanismos de controle, eles finalmente foram postos de lado e que o trabalhador tem liberdade para poder agir, e atuar no seu contexto de trabalho. Isso não é verdade. Na verdade, os mecanismos de controle, eles são mais sofisticados hoje e cada vez mais refinados. As pessoas tomam conta umas das outras, mas tomam conta umas das outras e do seu próprio trabalho numa lógica de gestão e numa lógica da própria sociabilidade, que a gente costuma dar o nome de relações instrumentais no trabalho. As pessoas utilizam as outras conforme seus fins, seus objetivos. E a solidariedade no contexto de trabalho, para esse tipo de lógica, ela vai sendo cada vez mais sufocada, ao mesmo tempo que os próprios contextos de trabalho e as organizações apelam cada vez mais para a solicitação da ética e da harmonia nessas relações de trabalho. Além dos mecanismos de controle, a gente tem exigências que são cada vez mais crescentes e são exigências crescentes, muitas vezes absurdas, não só na iniciativa privada, mas certamente também nos serviços públicos. Nós temos situações de exigências e metas que são absurdas, que crescem diariamente, de um dia para o outro, sem qualquer amparo na realidade de trabalho e que permita as pessoas alcançarem os resultados efetivos de que elas precisam, inclusive para fazer o trabalho bem feito. O que é, do ponto de vista da psicologia do trabalho, um critério para a pessoa se sentir bem e se sentir saudável, se sentir capaz de ação e de ações cada vez mais ampliadas no seu contexto profissional? Um trabalhador que não se reconhece naquilo que faz. E que vê o seu ofício ser cada vez mais degradado e aviltado, ele não tem muitas condições de preservar a sanidade mental nos contextos de trabalho. Isso eu estou dizendo de um ponto de vista da psicologia do trabalho e da psicologia clínica também. Porque nós atendemos na PUC Minas, nas suas clínicas, trabalhadores vítimas de violência no trabalho em várias categorias profissionais. A violência no trabalho se tornou um fenômeno... Praticamente banal para algumas organizações, algumas instituições, e às vezes mesmo para as pessoas que acham natural ter de enfrentar a violência disseminada nos seus contextos e muitas vezes o autoritarismo como se fossem condutas normais, porque são normas, são regras. Enfim, mas todo o poder diretivo de um empregador ele tem e precisa encontrar o limite nas nossas declarações de direitos humanos, inclusive na liberdade, no impedimento ao tratamento cruel, degradante e à tortura no contexto de trabalho. Não é à toa que o assédio moral, como uma conduta tão grave, é chamado também de terror psicológico. Então, quem vive a sede moral vive uma espécie de terror no contexto de trabalho, e um terror que tem impactos profundos sobre a saúde mental. O mecanismo da avaliação de desempenho, que na verdade deveria ser um mecanismo de avaliação do trabalho, de modo a permitir realmente que nós discutíssemos as realidades de trabalho e o atingimento dos resultados, o alcance dos objetivos, ele se tornou um mecanismo de individualização dos problemas do trabalho. À medida que a gente pensa em avaliar o desempenho das pessoas, a gente faz uma leitura muito equivocada de que o desempenho é atributo individual, como se o coletivo de trabalho não desse sustentação ao qualquer que fosse o resultado final de um grupo que trabalha conjuntamente, ainda que cada um tenha a sua própria tarefa. A gente precisa revitalizar e revisitar essa discussão, pondo em cena o coletivo de trabalho, o modo de organização e de gestão da força de trabalho. Sem isso, a gente se volta para uma prática antiga de individualizar problemas do contexto laboral, tratando-os como se eles fossem problema de relações humanas. E aí que minha fala principalmente vai incidir sobre essa conceituação do assédio moral, que trata o assédio moral como um problema de relacionamento humano. Como se fosse possível abrir uma temporada de caça às bruxas e perseguir os assediadores, como eles perseguem os seus servidores, e assim resolver e banir de uma vez por todas o problema do assédio moral no contexto de trabalho. Queria que vocês lessem, assim como nós lemos na literatura científica, o assédio moral e os problemas de relacionamento interpessoal como um iceberg ou como a ponta de um iceberg. No fundo, todos os problemas que a gente verifica nas relações interpessoais, e em um contexto laboral, eles estão enraizados numa sociabilidade específica que foi instaurada por esse modo de produção. Esse modo de produção que muitos, em certas ocasiões, inclusive, defendem, como se fosse realmente um progresso. Mas, na verdade, no contexto de trabalho é que ele mostra a sua face maior, deixando cada vez mais os trabalhadores em situação vulnerável. Quando a gente diz. Assédio moral, a gente está entendendo uma violência no trabalho, mas não qualquer violência. A gente está entendendo uma violência sistemática, reiterada, que atinge principalmente a dignidade, a honra, a saúde e as próprias condições de trabalho dos servidores ou dos trabalhadores em geral. Isso é muito importante porque é um elemento importante objetivo para que a gente possa distinguir uma conduta de violência, já muito importante em qualquer contexto, mas da conduta do assédio moral, que é reiterado, que é sistemático, que é ostensivo e que geralmente tem uma duração muito maior do que uma conduta pontual. Desse ponto de vista, inclusive, se a gente lê o assédio moral como um problema enraizado não só nas relações interpessoais, mas um problema que tem impacto nessas relações interpessoais no trabalho, e um problema enraizado na cultura organizacional, nas relações institucionais, no modo de gestão, organização do trabalho e nas políticas de pessoal, a gente de fato vai se encaminhar para uma discussão muito mais aprofundada desse fenômeno, porque não basta mais substituir um gestor que praticou assédio moral. A gente precisa revisitar toda a estrutura institucional, discutir as políticas de pessoal, as políticas de cargos, de salários e uma série de outros. Fenômenos ligados ao modo de organização e gestão da força de trabalho, para que a gente possa, de fato, ter elementos para a prevenção do assédio moral. Ainda que, no cenário atual e no contexto do modo de produção capitalista, o assédio moral não tenha necessariamente um fim. Quero chamar a atenção para a Lei Complementar 116, de 11 de janeiro de 2011, uma lei estadual, que caracteriza, inclusive, o assédio moral no estado de Minas. Como a, e no serviço público, como uma conduta de agente público que tenha por objetivo ou efeito, objetivo ou efeito, degradar as condições de trabalho de outro agente público, atentar contra seus direitos ou sua dignidade, comprometer sua saúde física ou mental e o seu desenvolvimento profissional. Todas as condutas listadas e as modalidades de assédio moral, Listadas na legislação, elas vão sempre realçar alguns aspectos, por exemplo, a conduta de desqualificação da vítima, a conduta de isolamento reiterado da pessoa e que apõe em situação de ausência de suporte social, o que fragiliza ainda mais as pessoas. E aí, é claro, nesse cenário a gente tem consequências óbvias e profundas para a saúde mental. O sentimento de dúvida sobre sua própria capacidade, os quadros depressivos, o quadro do transtorno de estresse pós-traumático, da síndrome do pânico, as ideações suicidas e até mesmo a passagem a esses atos extremos, como o ato de tirar a própria vida, que podem acontecer também em decorrência do assédio moral. Bom, essa fala introdutória. Como o presidente dessa comissão já disse, ela tem o objetivo de apresentar um panorama geral que a gente possa aprofundar ao longo dessa audiência pública e desse debate tão importante. Muito obrigado. Ok, quero agradecer aqui as palavras do professor Carlos Eduardo Carusca. Tomara que o que nós estamos fazendo aqui hoje com os trabalhadores da Secretaria de Fazenda, possa inspirar também outros órgãos de governo que possam estar convivendo com o mesmo problema. É? A gente sabe que a identificação do assédio ela é extremamente complexa, é? do objeto do assédio moral, ela tem um grau de complexidade, o que acaba desestimulando a vários trabalhadores em formalizar qualquer tipo de denúncia, ou até mesmo a busca da sua identificação. Então, é importante que a gente, que, que a gente lute, lute contra esta subnotificação, ou seja, com silêncio, porque vai perpetuando, é isso que adoece: é né? você não tem para onde apresentar a sua, a, sua, a sua questão, a sua demanda, não tem a quem recorrer, e isso vai sufocando ao longo do tempo e levando os trabalhadores a circunstância que o professor muito bem aqui é, esclareceu. Eu vou passar a palavra, então, para nossa companheira aqui, a doutora Sara Campos. Que é mestre em Direito pela FMG, doutoranda pela Universidade de Lisboa, que também vai fazer para nós aqui uma apresentação. Antes, eu só quero registrar novamente a presença dos alunos do nono ano do ensino fundamental da Escola Municipal Marconi. É porque dividiu, né? entrou uma parte do grupo, agora a outra parte, são vários alunos. E cumprimento de maneira especial a professora Cláudia Otônio. E parabenizo a professora pela iniciativa de trazer os alunos para a Casa Legislativa e conhecer o funcionamento da Assembleia de Minas. Obrigado, professora. Receba meus cumprimentos. Muito bem, agora sim nós vamos ouvir aqui a doutora Sara Campos. Bom dia a todos e todas. Primeiro, agradecer o convite feito pelo deputado Cristiano Silveira de me dar essa oportunidade de discutir tema tão árido e tão difícil para aquele que é vítima de uma prática que causa, de fato, adoecimento psíquico e físico aos trabalhadores. Agradecer também ao Sinfasfisco pelo convite, é, cumprimentar o doutor Robson. A presença do Robson aqui hoje, enquanto representante da nossa Contraladoria Geral, é de suma importância, porque, no, dec no decorrer do debate de hoje, nós vamos perceber que o Estado de Minas Gerais já avançou muito em estabelecer uma legislação protetiva de combate e proteção a práticas de assédio moral, mas, no entanto, ainda precisa de formação e de adoção de práticas sistêmicas e de colocar como pauta, mesmo prioritária do Estado, o combate e a prevenção a essas práticas. É, nós acompanhamos algumas. Denúncias muito tímidas é, de servidores, especialmente da Secretaria de Fazenda, que vem é, é, nos noticiando que estão submetidos a, a práticas de assédio moral, mas a própria estrutura que ainda se apresenta para de fato apurar esses casos e, e o que é mais importante para paralisar essas práticas, para coibir a continuidade dessas práticas, os instrumentos normativos e da estrutura organizacional da Secretaria de Fazenda e do Estado como um todo ainda são muito tímidos e precisam de avançar. É, eu queria começar a minha a minha fala dizendo que o assédio moral ele afeta a saúde do trabalhador e afeta o ambiente de trabalho. A gente tem que lembrar que esse trabalhador, ele fica no seu ambiente de trabalho oito horas por dia. Às vezes, ele passa mais tempo no trabalho do que com seus familiares. E se esse trabalhador está submetido a um sistema de opressão, um sistema que lhe causa dor, sofrimento, isso vai refletir em todos os aspectos da sua vida e na própria produtividade do serviço. Então, o primeiro ponto que a gente tem que conscientizar é que combater e prevenir práticas de assédio moral não é um benefício somente para o trabalhador, é um benefício muito maior para o Estado e para a estrutura organizacional que está por trás disso, porque eu, eu numa estrutura orga, organizacional que prego sistemas de produtividade e eficiência, se eu não dou condições práticas e efetivas para esse trabalhador exercer as suas atividades de forma que lhes permita a produtividade e a eficiência, a máquina não vai funcionar. Ela não vai, não vai, ela vai estar engessada. E é essa consciência que o Estado tem que analisar, que é benefício para o Estado e para a sociedade, porque o Estado só existe. Para a prestação do serviço público. Então, a sociedade mineira reclama que o Estado de Minas Gerais adote práticas efetivas de punição e prevenção de assédio moral, principalmente na Secretaria de Fazenda, que é uma secretaria que zela pela arrecadação do Estado e que vai permitir ao Estado de Minas adotar todas as políticas públicas necessárias. Então, nós, é, analisando a perspectiva do assédio moral e aí na perspectiva jurídica, né, é, nós temos um sistema de normas, inclusive internacionais, que protegem o trabalhador dessas práticas. Então, desde a Convenção de Direitos Humanos, as convenções é, da OIT, a Convenção Americana de Direitos Humanos traz normas e orientações para as empresas privadas e para os empregadores públicos também adotarem práticas de prevenção e combate à sede moral e, inclusive, responsabilizar agentes que os cometem. Em Minas Gerais, é, nós temos um avanço importante porque nós temos uma lei de punição efetiva do assédio moral, que, como o nosso psicólogo já informou, prevê condutas que nos permitem até judicializar essas práticas. No âmbito federal, por exemplo, eu já vi que aqui tem alguns é, servidores federais, ainda não existe uma normatização específica disso, o que dificulta muito a atuação jurídica nesses casos, mas em Minas nós temos uma legislação e é importante eu citar aqui de forma é, bem bem é, pontual algum tipo tipo de conduta que é especificadamente tipificada nessa legislação e que no dia a dia do sindicato nós recebemos é, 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 e percebemos pelas conversas desses servidores da secretaria de, de Fazenda que são tipificadas na legislação mas, por falta de denúncia, porque o servidor submetido a um sistema de assédio moral, muitas das vezes a vítima nem tem consciência de que ele é assediado, existe uma inversão de lógica muito comumente percebida, de que a vítima começa a se sentir como se ela fosse a causadora dessa situação, de tanta opressão e adoecimento físico e psicológico que o assédio moral decorre. Então, no mundo jurídico quando a gente vai é, tratar de um caso de assédio moral na perspectiva jurídica a nossa grande dificuldade também é em relação às provas o assédio moral principalmente quando a gente parte de um assédio moral organizacional que é o que a gente está discutindo aqui hoje que além das práticas individualizadas dos servidores existe uma estrutura organizacional que acolhe e até incentiva um modo de agir de gestores e de situação entre colegas que permitem o, ado o adoecimento desse, desse servidor, que incentivam o conflito, que diminuem ou aniquilam o sentimento de solidariedade entre trabalhadores, porque. A gente não consegue é, combater ou prevenir assédio moral num ambiente em que não tem o pressuposto inicial de, de um ambiente de trabalho saudável, que é a solidariedade e a cooperação entre trabalhadores. E o que a gente percebe na Secretaria de Fazenda é que existe, por razões históricas, por é, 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 fatores que cada servidor, cada cada até gestor da Secretaria da Fazenda vai ter o seu ponto de vista, mas o fato hoje é que existe uma estrutura entre os trabalhadores, entre os colegas, que não respeita a solidariedade, que não está pautada num sistema de cooperação. Pelo contrário, a forma de gestão da Secretaria da Fazenda incentiva o conflito. E incentiva a disputa de espaço de poder e atribuições, que torna o ambiente per si insalubre, insaudável, na perspectiva do assédio moral. Então é muito difícil. Nessa estrutura é, é, que se põe na Secretaria é, de Fazenda, inclusive o servidor fazer provas. Então, o que a gente também precisa de, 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 de alertar, e o sindicato está com uma proposta de criar uma comissão é, para atendimento, acolhimento desses, desses servidores que se sentirem assediados, para que nós possamos criar toda uma estrutura e conhecer melhor as formas de prática desse, desse, desse assédio moral na Secretaria de Fazenda. É, é, é orientar para que seja possível realizar provas, para que depois a gente consiga, de fato, punir os agressores num processo administrativo disciplinar, ou, se for o caso, até numa ação judicial. Então, por exemplo, gravações pessoais. Isso é considerado prova lícita? E-mails que são recebidos, sempre que for conversar com um chefe que ele já tem uma tendência assediadora. Levar um colega, não deixar a conversa ser de porta fechada, a gente precisa de incentivar as pessoas a reconhecerem esse ambiente e a se prepararem para poder se, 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 se proteger dessa estrutura e desse processo que está ocorrendo no ambiente do trabalho. Só para relatar de forma mais objetiva é, a minha fala, a lei complementar... 116, ela prevê algumas práticas que são cotidianamente relatadas no sindicato pelos servidores da Secretaria da Fazenda, tanto gestores quanto auditores fiscais. Por exemplo, é modalidade de assédio moral nos termos da Lei Complementar 116 implicar ao servidor público, deferir ao servidor público função incompatível? Com a sua formação acadêmica ou técnica especializada. Não permitir a esse servidor público que participe de treinamentos que são oferecidos para o bom desenvolvimento das suas atividades. Subestimar em público as aptidões e competências do agente público. Relegar intencionalmente o agente público ao ostracismo. Deixar que o agente público. É, não pratique ato determinado em lei. E aí, uma denúncia muito recorrente no, no sindicato são as questões das ordens de tarefa especial. Antes, inclusive, é, as ordens de tarefa especial, as OTS, vinham com atividades que claramente colocavam o gestor é, e o auditor fiscal com atribuições incompatíveis com as atribuições legalmente previstas. Depois que o sindicato entrou com o mandado de segurança, requerendo acesso a essas ordens de tarefa, é, a Secretaria de Fazenda mudou a forma de redigir essas ordens de tarefa, que é o que discrimina as atribuições, as atividades que o servidor fará no, no, no mês, e passou a simplesmente copiar e colar o artigo legal na ordem de tarefa. Ou seja, é, burlando uma situação... Que acontece na prática, para justamente coibir a documentação e a comprovação desses fatos cotidianos que acontecem no âmbito da Secretaria de Fazenda. Então, para finalizar a minha fala, porque já encerrou o meu tempo, é, o objetivo dessa audiência pública, quando eu falo na perspectiva jurídica, é primeiro fazer com que o servidor conheça o que é o assédio moral. Quais são as práticas que configuram esse ato? E que se prepare, converse com o sindicato, é, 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 ultrapasse essa barreira do medo, essa barreira da autoculpabilidade pelo processo e faça a denúncia no sindicato. Nós estamos nos preparando para receber essas denúncias de casos de assédio moral e iremos é, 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 conversar com a Corregedoria da SEF, com a própria CGE, para que de fato a estrutura administrativa também por trás da análise desses casos seja treinada, né? o que hoje nós temos umas comissões de conciliação que são firmadas nos âmbitos dos processos administrativos, mas que são geridas por servidores que não têm nenhuma treinamento, nenhuma qualificação para lidar com conflitos entre pessoas. Então, o que a gente, para finalizar a minha fala, o que eu queria deixar claro é isso: denunciem informem ao sindicato essas práticas que, que estão acontecendo no dia a dia de vocês, que com certeza nós, junto com a estrutura do sindicato e atuando coletivamente, vamos ter mais força para levar propostas é, é, reais e, e factuais para que esse sistema de opressão finalize na secretaria de Estado de Fazenda. Muito bem, agradecemos aqui as palavras da doutora Sara. Dando continuidade aqui aos membros da mesa, quero passar a palavra para a Mônica Cristina Pimenta Antunes, Auditora Fiscal da Receita Estadual de Fazenda. Primeiramente, bom dia a todos. Com muita satisfação que eu venho aqui, vejo a presença dos colegas da Secretaria de Estado da Fazenda reunidos para esse evento e também agradecer a presença da mesa composta aqui pelos diretores e agradecer também especialmente ao deputado ilustre deputado Cristiano é, desculpa é, Silveira pela oportunidade que ele está nos oferecendo aqui de participar desse evento Inicialmente, eu quero falar a vocês que eu sou auditora fiscal da Receita Estadual desde 1998, mas eu ingressei na Fazenda em 1987 como gestora. Então, realmente eu tenho assim uma boa experiência dentro da Secretaria da Fazenda e sei muito bem o que, que se passa lá dentro. Agora, o que me trouxe aqui especialmente é, foi um evento que aconteceu, uma questão de um assédio moral que eu sofri em 2010 quando eu saí do posto fiscal em que eu estava trabalhando, por força do fechamento dos postos fiscais, na Secretaria da Fazenda, e todos os nossos fiscais de posto, os postos fiscais daqui da região de Belo Horizonte, fomos convocados a trabalhar na Delegacia Fiscal de Trânsito. Nessa ocasião, me colocaram para trabalhar como auditora fiscal, e eu acabei tendo acesso a umas notas fiscais de medicamentos. O que, que acontece quando eu comecei a verificar, fazer a auditoria dessas notas fiscais, observei que a maioria delas, praticamente todas, já estavam prescritas pela ineficiência de administração pública em se verificar realmente o procedimento fiscal que seria o correto, ou seja, de apurar as irregularidades que constavam naquelas notas. Então, praticamente todo o trabalho já estava perdido e envolvia um numerário bastante significativo em termos de arrecadação para o estado que foi perdida. Além disso, desse fator que eu considero fundamental porque é o objeto realmente real da Secretaria da Fazenda, existia uma outra questão assim, um tanto quanto grave, que aí envolve direito coletivo, que é referente à questão de serem medicamentos que estavam é, falsificados, foram feitos, manipulados por uma empresa em que falsificou os medicamentos e colocou ali um determinado componente, ou uma quantidade de componente que veio a matar várias pessoas, não só no estado de Minas Gerais, mas no Brasil inteiro, relativamente à venda desses medicamentos. Quando eu comecei a apurar esse tipo de atividade e eu verifiquei a gravidade do que estava acontecendo, não tendo nenhum tipo de apoio relativamente ao administrador da delegacia fiscal de trânsito à época, eu comuniquei a situação à Polícia Federal. Eu estive na Polícia Federal imediatamente após ter verificado essa situação que envolvia esses medicamentos e essas notas fiscais, onde tinha ali o endereço, o nome da empresa, tudo correto, e levei, é, fiz uma denúncia formal, inclusive com boletim de ocorrência, na delegacia de Polícia Federal, junto a uma delegada de polícia. Em seguida, eu voltei para o trabalho e fiz um memorando para o superintendente regional de, daqui de Belo Horizonte, à época, e. Eu não tive, assim, de imediato nenhuma resposta desse memorando relatando essa situação. Em sequência aos acontecimentos, eu fui para o trabalho e ao chegar ao serviço logo pela manhã, eu fui abrir o meu computador, após ter feito esse memorando lá para o superintendente, e o meu computador estava todo deletado. Ou seja, eu não tinha mais acesso a nenhuma informação, eu não tinha acesso a mais nenhum trabalho, eu estava numa situação de total inoperância dentro da Secretaria da Fazenda. Neste exato momento, eu procurei o coordenador de fiscalização e ele não sabia ali muito bem o que fazer, até porque o delegado de trânsito não estava no momento. Tentei uma solução para, para verificar o que estava acontecendo, procurei até um técnico de informático também para procurar o que, ver o que estava acontecendo e também nenhuma solução foi apresentada. A partir de quando eu me dirigi à Delegacia de Polícia Civil. De crimes contra a informática, daqui de Belo Horizonte, procurei o delegado também de Polícia Civil e fiz um boletim de ocorrência. Quando eu cheguei ao serviço, assim um pouco mais tarde, eu, o delegado fiscal já se encontrava no local, eu comuniquei a ele o que estava acontecendo, e, ao final da tarde, para minha surpresa, o que eu me deparei foram com dois. Eu vou chamar de inspetores, mas eu não sei se o cargo deles especificamente é de inspetores dentro da Secretaria da Fazenda, que chegaram na sala, não se apresentaram, mas depois ouviram saber quem é, pegaram o computador, colocaram no saco plástico e levaram embora. E ficaram olhando assim para ver se tinha mais algum tipo de ocorrência referente àquilo ali. Não tinha. Foram embora. Passado algum tempo, eu verifiquei que eu também já não tinha nem acesso mais ao computador, já não podia trabalhar mesmo. E aí eu fui embora. Quando foi no dia seguinte, eu chamei uma outra colega minha, que se dispôs a me ajudar, e nós nos dirigimos novamente à Delegacia de Polícia Civil de Crimes contra a Informática, aqui em Belo Horizonte, para verificar qual a providência que o delegado haveria de tomar. Quando nós estávamos na Delegacia de Polícia Civil, chegaram exatamente o delegado fiscal, que era o meu chefe, chegaram esses dois inspetores... É, foram três pessoas e entraram no gabinete do delegado de polícia e tiveram uma conversa em particular portas fechadas com eles saíram muito sorridentes e se despediram a seguida eu e a minha colega entramos nesse gabinete do delegado de polícia civil e ele falou é eles estiveram aqui e eles estão dizendo que no computador que você usa, tem muita informação, que é informação muito sigilosa da Secretaria do Estado da Fazenda, e que eles terão que tomar algumas providências. Eu falei assim, bom, mas vocês irão lá na delegacia pegar o meu computador e verificar o que, que aconteceu? Porque, a esses autores, eu não posso sequer trabalhar. Aí ele falou assim, olha, eu vou procurar saber aqui qual é o melhor funcionário para que possa resolver essa questão. Nós temos aqui um funcionário, falou o nome de um. Mas, então, vamos marcar para amanhã. Há tantas horas da manhã, 10 horas da manhã. Eu falei, tudo bem. Mas nisso, ele já demonstrava assim, um certo é, receio de ir até a Delegacia Fiscal de Trânsito e verificar o que aconteceu. E, inclusive, ele usou para mim uma frase, que foi a seguinte: ele vai se enforcar na sua própria corda. Isso o delegado de polícia me falando. Quando foi no dia seguinte, eu estive lá no serviço, por volta ali de umas 9 horas da manhã, e eu vi muito movimento de vários comissionados chegando e entrando numa certa sala, que era a sala do gabinete do delegado fiscal. E eu estava ali também, no corredor, verificando que eles estavam chegando, junto com essa minha colega, que foi comigo até a delegacia de polícia. E. Em seguida, após uma presença de aproximadamente 20 comissionados, mais o corregedor de Estado da Fazenda, o chefe, o Carlos André, mais esse delegado fiscal, mais os coordenadores que me coordenavam à época, eles me chamaram para entrar na sala. Quando me chamaram para entrar na sala, o corregedor Carlos André, de uma forma assim bastante autoritária, já virou para mim e falou: "Olha, aqui está o seu computador, você reconhece ele?" E eu quero, nós vamos abrir agora este computador e você vai verificar o que tem aqui dentro. Imediatamente eu falei, mas esse computador não foi lacrado na minha presença. Eu não reconheço esse computador como sendo meu porque eu não tenho sequer o patrimônio deste computador. E eu não vou deslacrar este computador, porque do momento em que vocês tiraram da minha sala até o momento que vocês trouxeram ele aqui dentro, vocês podem ter colocado várias informações aqui dentro, informações que não me dizem respeito, não dizem respeito inclusive ao meu trabalho. Então eu não vou fazer isso. No mais, eu não fui chamada aqui formalmente para nenhum tipo de é, processo, abertura de processo administrativo disciplinar, porque eu não recebi nenhuma intimação. Eu estou vendo que tem aqui a presença do Carlos André, que é o corregedor chefe né, da Secretaria de Estado da Fazenda, e eu não tenho nenhum documento referente a essa intimação. Você tem alguma coisa, Carlos André? Aí ele virou para o outro corregedor que também estava lá presente e falou assim: "Você fez alguma coisa?". Ele assim: "É, para hoje eu não fiz não, né? Tinha aquele para ontem." Aí entregou um papel em branco para ele, supostamente que seria uma intimação. O Carlos André viu, ficou sem graça, colocou o papel em cima da mesa, porque não tinha nada, não tinha assinatura de ninguém. Era supostamente uma intimação que eles teriam feito na véspera. Quando ele colocou em cima da mesa, eu peguei o papel e falei assim, olha, aqui uma intimação em branco, eu não recebi nada, eu não tenho que estar aqui e não vou estar aqui. Se vocês quiserem, vocês formalizem esse processo administrativo disciplinar e sair imediatamente da sala. Então, quer dizer, uma tentativa de demonstrar que eu era uma pessoa assim, um tanto quanto desprovida de qualquer tipo de inteligência, uma qualificação do meu trabalho, porque eu não jamais poderia ter feito um tipo de denúncia dessa, dessa gravidade, junto a um órgão né, da Polícia Civil e da Polícia Federal, caso eu não tivesse informações concretas sobre tudo o que eu estava fazendo. Eu quero deixar assim, bem claro que. Que as informações, inclusive, estavam no Google, referente a essa empresa de medicamentos, que estava vendendo medicamentos falsificados e de confecção irregular, e, inclusive, também estava relatado a morte que ela provocou em vários pacientes no, no Brasil inteiro, porque era lidocaína. Lidocaína é um anestésico e que, se ele não é bem manipulado, imediatamente a pessoa tem problemas é, de reação alérgica e leva a óbito. Portanto, em função disso, sofri esse processo administrativo disciplinar. Eu procurei o Ministério Público estadual. Eu fui muito bem atendida ao Ministério Público. Ele, o promotor de justiça me apoiou. Abri um processo no Tribunal de Justiça de Minas Gerais, conforme a doutora afirmou, né, a judicialização do caso. Mas, até hoje abriu processo em o primeiro processo administrativo em 2011, o segundo processo de indenização por assédio moral em 2012 e até hoje os processos estão devidamente parados e suspensos no Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Relativamente à denúncia que eu fiz junto à Polícia Federal, não tive nenhuma informação de nenhum procedimento policial que tenha sido aberto nenhum inquérito. Obrigado por todos pelo estar me ouvindo. Boa tarde. Bom dia. agradecemos aqui as palavras da senhora Mônica Cristina, denúncia grave que Mônica traz aqui, que realmente preocupa né, as circunstâncias que que os fatos ocorreram. Verdade, durante a narrativa dela parecia que estava vendo aqueles filmes americanos, né, de te teorias da conspiração. Não sei, negócio estranho, né? Preocupante, viu, Mônica? Muito bem, vamos ver aqui o vice-presidente do Sinfasfisco. Físico. Pode, pode mostrar. Deixa eu só mostrar aqui um, um documento. Então, aqui, caros colegas, eu trouxe para vocês verificarem né, a judicialização do processo administrativo disciplinar, que está lá desde 2011, o processo está suspenso, porque eles querem que alguém diga alguma coisa. Se eu tenho esse problema psíquico não tenho, até eles decidirem se eu devo ou não ser punida. E foram, inclusive, dizendo que eu estava agindo com deslealdade à instituição. Isso não seria nenhuma pena de advertência, como me deram. Seria uma pena de demissão a bem do serviço público. Então, imagina o que, é que eu estava sofrendo à época. E, em seguida, eu também abri outro processo, que foi de indenização por danos morais, por conta da comissão, não do corregedor, não ter entendido que cabe, caberia uma punição. Mas ele entende que cabe punição, sim. E talvez ele quisesse até reverter esse quadro. Não reverteu. Devido ao fato de eu ter procurado duas polícias, né, Polícia Civil e Polícia Federal, e mais ter pedido a ajuda do promotor de justiça, de defesa do patrimônio público do Estado de Minas Gerais, à época. Hoje não é mais o promotor que está no caso. Obrigada. Ok, vamos ver agora o vice-presidente do SimFasFisco, o Nadir Gonçalves. E depois o nosso último convidado da mesa, antes de passar para as intervenções, o Robson Lucas. Senhor Nadir, o senhor tem a palavra? Bom dia a todos e todas. Cumprimento na mesa o deputado Cristiano Silveira, nosso presidente Hugo, as demais autoridades. É... Na verdade, eu quero ser mais prático né, e trazer aqui algumas questões que é, são conhecidas é, dos nossos servidores, é, bastante conhecidas dos nossos servidores, e mas né, do público em geral, acredito que não. E nessa questão aí que a nossa colega Mônica colocou só fazendo um pequeno adendo, né, é, para ver como que a lei de assédio moral que existe em Minas Gerais desde 2011, né, poderia resolver diversas questões, mas infelizmente na CEF não resolve, porque a própria lei traz um dispositivo da seguinte forma: é, nenhuma medida discriminatória concernente a recrutamento, formação, lotação ou disciplina pode ser tomada em relação ao agente público que, que tenha pleiteado administrativo ou judicialmente medidas que visem a fazer cessar a prática de assédio moral, A própria lei, a própria lei já traz esse dispositivo. E o que nós vemos na prática é que quando o servidor, ele começa a denunciar assédio moral, a administração vem e abre um PAD contra ele. E aí o servidor é, não sabe a quem recorrer, porque ele, tá, ele procurou a administração para questionar o abuso que ele está sofrendo, né, e, ele, e ele vira vítima de assédio moral. E, e, e às vezes, ainda é pior, né, igual no caso da nossa colega Mônica, é, até judicialmente, até fora da, da, da secretaria, começam a se movimentar tentáculos do Estado no, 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 no sentido de inverter as situações. É, comunicações de assédio moral na secretaria de fazenda o sindicato né é desde, desde que a lei de assédio moral foi, é, foi sancionada que o sindicato vem denunciando é, questões de assédio moral na secretaria da fazenda e é, é absolutamente ignorado todo o tempo inclusive é, na lei de assédio moral quando ela tramitava o sindicato é, incluiu três dispositivos, conseguiu fazer aprovar três dispositivos, e a Secretaria de Fazenda conseguiu vetar os dispositivos, que eram exatamente dispositivos que aconteciam é, é, claramente na Secretaria da Fazenda: né, é, questões de assédio de morais foram vetadas. Mas, mesmo assim, né, os outros dispositivos restantes também se aplicam. Aos casos né, da Secretaria da Fazenda e, infelizmente, não há operacionalização da, da lei de da lei assédio moral na Secretaria de Fazenda. Não existe né, nenhuma movimentação de órgão de recursos humanos, do gabinete ou da corregedoria da SEF no sentido de coibir o assédio moral preventivamente que também é previsto na lei, né, que a administração deve adotar os procedimentos para evitar, né, que isso ocorra e quando acontecem os fatos a administração ignora. Nós temos inclusive uh, respostas da corregedoria da CEF dizendo que ela não tem competência para tratar de assédio moral, o que é um absurdo que a própria lei diz. Né, que é, é que depois da tentativa de conciliação, se não, é, se não é, é, houver a conciliação entre o assediador e o assediado, deve ser encaminhado à corregedoria. E aí a corregedoria vem e escorrega, falando que ela não tem competência, o que é um, o que é um absurdo. Né? E aí não, aí ninguém é competente, porque se o próprio órgão interno né, de correção. Não, é, é, se, se diz incompetente, quem vai sê-lo? Né? Qual outro órgão do Estado? Então, é, nós temos aqui comunicados: né, pra, para os delegados fiscais, todos foram notificados da ocorrência de assédio moral em suas unidades em 2015. Ah, ah, o superintendente de recursos humanos também foi notificado em 2015 da ocorrência eh, de assédio moral. É, o, o senhor subsecretário da Receita, inclusive pessoalmente, né, recebeu em 4 de 5 de 2016, senhor subsecretário da Receita João Alberto Bisotto, né, chefe de todos os delegados superintendentes, é, relacionamos e é, identificamos unidade por unidade o que, que estava ocorrendo, o que, que estava sendo colocado nas ordens de tarefa especial. Pedimos providência do seu subsecretário da Receita, até o momento, ignorado. E, ah, além disso, também o próprio secretário de Fazenda, né, ah, José Afonso Bicalho, que nós eh, tivemos uma reunião com ele e tratamos exatamente disso eh, do descumprimento da lei na Secretaria de Fazenda né, e dos casos de assédio moral também eh, não adotou providência alguma. Então, isso é muito sério. Ah, o descumprimento da lei na SEF é algo sistemático, principalmente a lei de carreiras do fisco. Né? Por quê? Porque é ali que começa o assédio moral. Quando você é, não atribui as, at as atividades legais que a lei prevê e atribui outras totalmente ilegais no papel, você coloca isso no papel, ou né, não coloca e, na prática, desvia o servidor obriga ele a realizar atividades que não são previstas para seu cargo, são atividades é, de nível elementar, de nível médio, né, é, sem querer menosprezar nada disso, mas ocorre que quando você faz isso, você é, coloca uma autoridade tributária que deveria estar cuidando, né, de, de do, dos problemas graves, né, de de desvio de recursos do caixa do estado e coloca ele para exercer atividades elementares e isso causa inclusive desperdício de recursos públicos e é o início do sofrimento psicológico dos colegas avaliações de desempenho utilizados para intimidar e aí se o colega se nega começa a resistir às ordens ilegais Aí o chefe fala assim: oh, você sabe que é, de, de, é, depois tem sua avaliação de desempenho. Né? Você que sabe, você não quer fazer, tudo bem. E aí fica ali uh, sofrendo a pressão e, e, e acaba que sucumbindo a essas, essas questões. Uh, segregação do, de servidores do cargo de gestor fazendário dos seus. Dos seus integrantes do grupo de tributação, fiscalização e arrecadação nas secretarias da Fazenda. Nós chamamos isso, deputado Cristiano, de apartheid funcional. É, servidores que são, é, é, são recebidos, são colocados barreiras físicas para que ele tenha acesso ao mesmo ao, aos seus integrantes de grupo, né, que são gestores e auditores, pertencem ao mesmo grupo, devem trabalhar junto e em conjunto. Para combater a sua negação. No entanto, eles colocam barreiras físicas, né, segregam os gestores dos auditores, colocam eles em lugares que chamam que chama de apoio, retaguarda, atendimento, recepção. Né, gestores fazendários são autoridades tributárias, eles não podem estar nesses lugares. Esses lugares são é, de outros servidores. Né, é, não de gestor fazendário. Gestor fazendário, autoridade tributária, deveria estar no local onde se fazem as apurações né, das questões tributárias. Corte de ponto de servidores, né, como ameaça à participação em atos de defesa da categoria. Gestores são convocados legitimamente né, pelo sindicato para participar de atividades, e aí tem o, conto portar, é, tem o, conto, o ponto cortado. É, e o que não ocorre em nenhuma, é, nenhuma outra secretaria é, na própria CF mesmo né, os auditores não têm esse problema mas ó, o gestor fazendário sofre isso nós temos colegas aqui dentro aqui dessa sala que sofreram desconto de mais de mil reais porque vieram em atos é, de contestação né, contra, é, convocados pelo sindicato Uh, dissemos né, que, uh, e aí nós estamos uh, dizendo da, da falta de compromisso da Secretaria de Fazenda com a apuração e o combate ao assédio moral. Né, naquilo, quando nós dizemos que a, a Corregedoria da Fazenda não adota procedimentos uh, no sentido de coibir isso. E quando é denunciada, como já falei aqui, escorrega. Né, arruma parecer lá faz um monte de, de justificativa para dizer que ela não pode apurar o assédio moral o que é inaceitável. Outra forma de assédio moral sofrida e aí de forma coletiva pelo cargo de gestor fazendário, né, na questão do descumprimento da lei de carreiras na SEF, é que é, é, os cargos de direção de direção superior na fazenda elas competem aos gestores e auditores fiscais. No entanto, na Secretaria de Fazenda, nós não temos né, gestores fazendários ocupando os cargos de diretoria e superintendência na Subsecretaria da Receita. Nós entendemos isso como um assédio moral coletivo contra o cargo de gestor fazendário. Que a lei define e prevê que ele deveria estar nesses cargos, porque é a partir dali que você coíbe as outras ilegalidades, é a partir dali que as normas de procedimento para baixo vão ser executadas. E aí uh, o cargo é obstado de estar lá, nesses, nesses cargos de direção superior, e impede que uh, uh, é, essa questão, principalmente do assédio moral, do desvio de função, uh, seja combativa na Secretaria de Fazenda. Então, nós denunciamos isso também e... Já falamos isso com o secretário de Fazenda diretamente, por diversas vezes, e ele simplesmente ah, ah, fez de conta que nada acontecia. Então, eh, para finalizar, porque o nosso tempo é pequeno, eu só vou citar eh, alguns casos específicos. Nós tivemos eh, dois colegas, diretores do sindicato da regional de Uberlândia, que, ao se negarem. A atender normas, é, é, ordens ilegais né, do, da delegada da época, eles foram, ah, assim que ah, ah, eles reclamaram, a delegada levou o caso deles ao superintendente, ao invés de corrigir, né, de abrir um procedimento para apurar ah, se estava correndo assédio moral ou desvio de função dos servidores. É, simplesmente o superintendente expediu uma ordem de serviço e transferiu os servidores, absurdamente, inclusive o dirigente sindical, que é, é impedido de, de, legalmente de ser removido ex officio Eles fizeram isso. Né? O delegado e o superintendente, em conluio, fizeram isso de Uberlândia, prejudicando os colegas que até hoje né, é, acabam que ficaram no, no, numa outra unidade que removeram. O sindicato entrou na justiça. Depois de muito tempo, o juiz falou: ah, não, mas agora já tem muito tempo, já passou, né, não, não precisa mais, o delegado não está mais, nem né, o superintendente. E aí é, consolidou-se a, a injustiça. Né? Nós entendemos que isso era caso. De imediatamente a ação da corregedoria, né, fazer voltar o servidor para o local dele, né, de lotação, e punir, né, abrir o procedimento administrativo para punir os assediadores, o que não é, aconteceu. É, nós tivemos também um colega, é, aí, no caso, auditor fiscal, até está aqui também, que fez denúncia né, de, de descumprimento de horário de trabalho na unidade dele, e aí. Quem foi perseguido foi ele. A mesma coisa, né? Juntaram um monte de, de comissionados e de chefias para dizer que ele era doido, né? Que ele estava errado, né? Que está todo mundo certo e aí passa a abrir o processo administrativo, está respondendo e o sindicato, fazendo a sua defesa, né? Com muita dificuldade, porque quando ah, vem essa situação, ah, inclusive aqui aproveitando. A presença do controlador uh, geral do Estado, corregedor geral, doutor Robson, na Secretaria de Fazenda, doutor, é o único lugar em que as sindicâncias são abertas e conduzidas por comissionados. O superintendente que não tem competência para abrir sindicância, né? Só sabe que a competência é do corregedor da Sef. Aí o superintendente é, qualquer coisa abre uma sindicância e bota dois cargos comissionados lá, subordinados a ele, para, em tese, apurar o fato, mas não é apurar nada, é já ali instaurar um processo inquisitório para, para já ali já condenar o, o, o servidor. Ou seja, é, na Secretaria de Fazenda é a única que não tem o direito. De, de fazer com que os processos de sindicância sejam, uh, sejam uh, compostos, né, as comissões sejam compostas pelos servidores. É a própria administração que compõe as comissões de sindicância na Secretaria da Fazenda. Nós já reclamamos para o senhor corregedor de Fazenda, né, o Dr. Carlos André, que nós entendemos de alta competência. Mas, no entanto, essa reclamação do sindicato não é ouvida. Nós precisamos acabar com isso. Quem. Tende a apurar as ilegalidades ocorridas, são os seus pares, são gestores e auditores, isentos, né, que, não tenham, que não ocupam cargo e não tenham que responder já à vontade da chefia que determina. Então, isso muito injusto também com os integrantes da Secretaria de Fazenda. Tivemos também um colega de Patinga que também está aqui, se ele puder depois até falar ele, ele próprio, que. Uh, assediado pela, pela delegada fiscal uh, negava-se a, a, a fazer a, a tirar cópia de dezenas, centenas de, de processos velhos para ela fazer não sei o que com esses xerox, negou-se a fazer isso porque é uma autoridade tributária não é da sua atribuição fazer isso e também sofreu estar está respondendo sindicância né, criada pelo superintendente ao invés de, de apurar né, um possível caso de assédio moral, abrir uma sindicância contra esse servidor que também nós estamos defendendo. Então, é, são inúmeros casos, a gente poderia ficar aqui horas e horas falando isso, mas nós não temos tempo, mas eu gostaríamos de agradecer né, a, ao deputado Cristiano, à Comissão de Direitos Humanos, que é, aprovou a, real, a realização dessa audiência, que eu acredito que seja um marco. Para que a gente possa começar a verdadeiramente combater o assédio moral na Secretaria da Fazenda, que para, para a Secretaria da Fazenda parece que essa lei não existe. Não existe e os nossos servidores, eh, cada dia, eh, mais adoecendo e sofrendo com essas questões. Para finalizar, eh, deputado Cristiano, eu queria fazer eh, a sugestão de, eh, de ao final, né, se a. Essa comissão entender por bem, né, apurar, aprovar aqui o encaminhamento a, do relatório dessa audiência para o, para o Ministério Público, para que ele possa instaurar inquérito a, civil público para, para apurar a, o assédio moral e o desvio de função na Secretaria de Fazenda. A Controladoria Geral do Estado também, que está aqui, a, ao Tribunal de Contas do Estado. Para que ele possa apurar também no sentido de, do desperdício de recursos públicos causados por, pelo desvio de função e pelo assédio moral. E ao senhor seu, seu governador do Estado, para conhecer e adotar as providências que entender cabíveis no âmbito do executivo. É, era isso que eu tinha para dizer. Agradeço a todos. Muito obrigado. O senhor Nadir, nosso vice-presidente do Sinfasfisco, Fisco. E aqui o nosso último convidado da mesa, o senhor Robson Lucas Silva, corregedor-geral representando Eduardo Martins de Lima, controlador-geral do Estado de Minas Gerais. Quero só registrar que a presença de Rosário de Oliveira, presidente da Atenas, Sindicato Nacional, presente também na nossa audiência. O senhor Robson, o senhor tem a palavra e depois passaremos para as intervenções aqui do público presente. Bom dia a todos. Eu peço licença, deputado, para cumprimentar a todos da mesa é, na sua pessoa e saudar a todos os presentes aqui na pessoa do nosso presidente, Hugo. É, depois, né, falar por último é um pouco mais difícil, especialmente é, pelo brilho né, dos palestrantes. E me restou, eu acho que é oportuno, falar um pouquinho sobre a estrutura. É, do trabalho correcional no Estado, fato que foi ressaltado pela doutora Sara, e que eu reputo importante e conveniente para a, a condução dos trabalhos aqui. É, Minas Gerais vivenciou, é, em meados de 2016, uma reforma administrativa, a partir da qual é, houve uma reformulação é, em termos de atividade correcional. E criou-se, fortaleceu-se a atividade de controle interno, atribuindo-se mais competência à Controladoria Geral, e dentre essas competências e atribuições, nós temos a atividade correcional. Algumas, alguns órgãos do Estado possuem corregedorias próprias. Eu cito a Advocacia Geral do Estado. Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiro Militar. Isso definido por lei. Está na Lei 22257. É, no mais, todas as demais carreiras, toda a atividade correcional das demais secretarias e órgãos, é, e também de, da administração direta, autarquias e fundações, estariam submetidos é, é, no contexto da atuação da Controladoria Geral como órgão central de controle, porém né, por uma definição de governo, por uma questão política, é, foi criada uma exceção mediante decreto e então nós tivemos a corregedoria da Secretaria de Estado da Fazenda também como né, uma, uma corregedoria própria e é, sobre a qual então a corregedoria geral não tem é, nenhuma ascensão, apesar de sermos órgãos de controle é, é, central do Estado. Então, a, a, com essa atuação, a pretensão que se teve né, no, no, na administração seria é, a atuação é, é, unificada, uma atuação seguindo um padrão ditado pela é, é, Controladoria Geral, por sua corregedoria, né, estabelecendo procedimentos. É, é, que são coerentes com a, a, a apuração dos ilícitos, coerente com uma atuação preventiva, é, que acho que o mais importante é a prevenção, é a conscientização, e com isso nós poderíamos, é, é, viabilizaria, oportunizaria é, uma atuação gerencial mais efetiva da Corregedoria Geral. Hoje. Nós, a partir da prática, a partir da atuação em campo, a gente consegue identificar aquelas secretarias que é, se veem numa situação mais difícil em termos de recorrência de ilícitos, é, regiões do Estado e essas secretarias onde acontecem é, com mais regularidade os ilícitos administrativos. É, a natureza desses ilícitos. E a partir né, de, de um tratamento desses dados, a gente consegue fazer uma análise da, das ocorrências, das causas é, e, e intensificar ali um trabalho preventivo né, para a, a, obtermos uma redução. E, é, e aqueles casos que a, a despeito de um trabalho de esclarecimento, um trabalho de conscientização visando a, a essa redução de ilícitos, ainda assim acontecer, é, a corregedoria geral ciosa e atenta às suas atribuições, então terá e toma as, as providências efetivas com instaurações de sindicâncias e de PADs. É, no caso específico do assédio moral, trata-se né, de, um, de um tema é, áspero, é, é recorrente, é recente. É, a lei foi editada, foi sancionada em 2011. É, nós ouvimos aqui o caso da Mônica, que foi em 2010, e aí nós não tínhamos ainda esse marco regulatório é, específico para qualificar o fato como assédio moral. Como um fato típico de assédio moral, e então tomou contornos com a legislação extravagante que é a famigerada é, Lei 869, é, o nosso Estatuto do Servidor, e aí um apelo ao deputado Cristiano de Silveira, é, no esforço para ver é, o que, que nós podemos fazer para atualizar o nosso Estatuto do Servidor. É, a lei estabelecida, né, padrões de comportamento. Padrões de estrutura organizacional do Estado da década de 50. E, então, nós temos uma dificuldade imensa para poder, é, nos dias de hoje, é, é, promovermos as ações disciplinares. É, sobre o assédio moral, um tema recorrente, né, um tema atual, a classificação é, dos atos que correspondem. A, a tipicidade de assédio moral está muito bem definida na Lei Complementar 116. Ela foi regulamentada pelo Decreto 46060. E, ainda assim, nós temos algumas dificuldades que foram relatadas aqui né, pelos, pelos colegas que me antecederam, especialmente o, o Nadi, ao dizer é, é, dos procedimentos de apuração. Eu não vou enfrentar especificamente o que é a, o que, que está acontecendo na Secretaria de Estado da Fazenda? É, se a corregedoria está ou não agindo como deveria? É, se haveria algum outro fato que é, merece um destaque em relação a providências? É, mas ao que tudo indica, pelo clamor é, das manifestações aqui, realmente é, são fatos que merecem a nossa atenção. É, eu, como corregedor geral, por falta de atribuição, por falta de competência para atuar ainda que concorrentemente dentro da corregedoria da CEF, então, eu só posso dizer dos casos paralelos que acontecem é, e relatar a, a, a uma certa frustração que eu tenho com o diploma legal, uma vez que é, a Lei 116, no artigo 10, prevê é, a criação de comissões de conciliação. E a, o Decreto 46060, ao regulamentar é, os dispositivos da Lei 116, ele estabeleceu em todas as secretarias, a criação de comissões de conciliação. E aí o rito é, do, do, da, da apuração de assédio moral, ele, ele se torna complexo e é, de difícil enfrentamento para o ofendido, porque pressupõe, então, um relato do fato, é, a apresentação preliminar de provas, é, que, que poderiam identificar o fato e sua caracterização, e então esse, esse relatório, esse report iria endereçado à, à comissão de conciliação, que faz uma análise preliminar ali, um certo juízo de admissibilidade, e então eh, chama o, o Algoz, né, chama o ofensor para tratar do assunto, para ele se manifestar e depois coloca um frente a frente com o outro. Né? E, e Então, como prosseguir? É, num procedimento onde, em regra, aquele que detém a autoridade, aquele sobre o qual pesa uma acusação de ter praticado um ato é, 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 com excesso de poder, com excesso de poder diretivo, né, em desfavor de um servidor, e o servidor acuado ali tem que sentar cara a cara com o, o, o seu superior hierárquico, que, e então ali é tentada uma conciliação. É, também não se define em quais parâmetros seriam os, os termos dessa conciliação. E, e a legislação, então, fala: olha, se, não, se houver um acordo, ele é reduzido a termo e submetido ao titular é, da secretaria, do órgão, para que então seja homologado e surta seus jurídicos efeitos. Caso contrário, é encaminhado à Controladoria Geral do Estado para a instauração do PAD. No caso da Secretaria da Fazenda, por ter uma corregedoria própria, ainda que implementada por decreto, esses procedimentos então são endereçados ou deveriam ser endereçados à corregedoria da secretaria, que então no exercício de suas atribuições legais deve deve então adotar todas as providências cabíveis. E o, o, diante dessa constatação da inadequação Desse procedimento, dessa fase obrigatória de conciliação, é, a Ouvidoria Geral do Estado, a Controladoria Geral do Estado, é, os órgãos de controle, a própria Advocacia Geral do Estado chegaram a uma, uma constatação que nós devemos nos movimentarmos para poder eliminar essa fase ou deixá-la como facultativa. E aí a, a Ouvidoria-Geral, é, nesse primeiro semestre, é, é, né, a partir de janeiro, vem organizando seminários, ouvindo a opinião é, de vários atores que atuam nessa área, e a conclusão efetiva foi pela é, necessidade premente de nós alterarmos o artigo 10 da Lei Complementar número 116 e, consequentemente, o seu decreto de regulamentação para então evitarmos essa fase. É, o assunto tormentoso, né, de difícil caracterização, de difícil prova, é, ele precisa realmente ser enfrentado. E aí a gente faz às vezes um comparativo com a violência doméstica, né, que é, ela só, normalmente é oculta, ela é clandestina, né, às vezes é um sussurro. É, às vezes chama, fecha a porta e pratica-se então um ato abusivo, né, e o pobre, coitado servidor fica ali sem ter meios de poder é, levar adiante uma reclamação, é, ver é, mecanismos efetivos de apuração daquela violência que sofreu e a punição. Com a punição a gente tem então a efetivação da norma sancionadora, da norma corretiva e evita-se a proliferação desses atos né, nefastos ao serviço público e a gente é, é, contribui para a redução do, do sentimento de impunidade. É, essa caracterização ela pode é, ela deve ser, então, é, contemplada a nossa legislação, a nossa regulamentação. Ela deve copiar mecanismos da, da, da Lei Maria da Penha, da legislação aí, que ela é, fortalece, ela dá credibilidade à palavra da vítima. É, sendo um relato coerente, consistente, é, aquele simples relato ele tem que ser é, considerado um indício, de, de uma evidência da ocorrência de um fato que vai é, autorizar e legitimar a corregedoria a atuar, a apurar a ocorrência daquele ilícito. Então, o nosso desafio hoje é um aprimoramento da legislação e é, a conscientização de todos os servidores que qualquer fato nesse sentido, aliás, né, qualquer irregularidade, ela deve ser levada adiante, ela deve ser informada a quem de direito, ela deve ser informada a entidade sindical, é, ela deve ser levada ao Ministério Público, enfim, a todos que tenham competência de atuação, para que é, haja a efetiva apuração dos fatos. É, ontem nós completamos um ano de lançamento do plano de integridade pela controladoria Geral do estado é, foi publicado um decreto e esse decreto estabelece normas para que todos os gestores todas as secretarias todos os órgãos autarquias e fundações possam é, no bojo de suas estruturas fazer um trabalho preventivo, de, de uma avaliação, gestão de riscos, é, é, identificação né, de, de ameaças internas e ameaças externas, medidas saneadoras, enfim, um conjunto né, de, de constatação, um conjunto de providências que visam é, privilegiar a, a impunidade, combater a corrupção, combater a irregularidade. E, infelizmente, a gente está assistindo ainda poucos órgãos e secretarias do Estado que lançaram mão desse expediente. É, ontem compareceram a um evento é, um representante da Secretaria de Desenvolvimento Agrário, que acolheu, o um representante da Fundação Ezequiel Dias, que acolheu, a Secretaria de Saúde. E, e esses três né, dentro de um universo dessa estrutura administrativa gigantesca. A própria CGE também, que tem seu plano de integridade, e está à disposição né, de todos os demais órgãos, secretarias, para que esse plano seja implementado. Esse plano é importante porque ele contempla mecanismos para identificar essas ameaças, perfis, né, de servidores, de gestores que estejam atuando fora dos padrões de normalidade, dos padrões aceitáveis, identificando é, essa situação que, essa atuação em excesso ela produz um resultado desfavorável para o servidor né, afeta a saúde física e psíquica do servidor e prejudica o serviço público como um todo né, prejudica a sociedade porque a sociedade é a destinatária né, dos serviços públicos que são prestados e é, essa conduta aqui né, tão é, é, propalada e é, cujo clamor aqui é o combate é a repressão é a, a prevenção ela anda é, é, acontecendo reiteradamente e efetivamente a gente não tem assistido mecanismos de contenção né, de sua prática. Então, a, a, eu coloco a corregedoria geral do Estado ao inteiro dispor de todos né, para efeito de orientação. Eu repito, eu não tenho competência nenhuma em relação a atuação no âmbito da Secretaria da fazenda. Mas somos todos servidores, somos colegas né, de, de, de labuta aí no dia a dia. E, Hugo, a, a, você sempre teve um acesso muito amplo, muito franco, lá na, eh, na controladoria geral. O professor Eduardo, que é um profissional exemplar, se né, de suas responsabilidades, ele eh, te, recebe a todos e faz os encaminhamentos, procura orientar, porque nós, da controladoria geral, somos o órgão central. E, como tal, a gente pode sim estabelecer diretrizes, pode estabelecer orientações. Não podemos atuar diretamente ali, mas fazemos questão de estar à disposição. Então, com a experiência que nós temos no dia a dia, é, a gente pode sim contribuir de alguma forma. E, por fim, é, ante essa dificuldade que foi relatada aqui por todos, seja pela caracterização, pelos mecanismos de apuração, é, eu informo a todos que o registro de fatos efetivamente levados ao conhecimento da controladoria, da corregedoria e a instauração de padres é mínima, é mínima. Nós temos cinco ou seis padres ao longo do tempo de vigência da lei complementar 116. Então isso significa ou é, fato não estaria ocorrendo o um assédio moral, né, ou as comissões com o mecanismo de conciliação é, estariam inibindo o registro efetivo. Né, ou é, é, estaria ocorrendo é, uma, um êxito na, nas comissões de conciliação, porque o fato eu sei que efetivamente acontece. Então a, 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 penso que a conclusão é no sentido de que nós precisamos de é, ampliar e fortalecer, além de aprimorar os mecanismos de denúncia, né, para que os fatos sejam levados às autoridades competentes e efetivamente apurados. só isso, gente. Que agradecemos aqui as palavras, do Sr. Robson Lucas da Silva. Toda a colaboração, contribuição, solidariedade aos servidores, ela é necessária e muito bem-vinda. Em tempo eu registro também a presença do Alan Jordac Miró, chefe de gabinete da Controladoria Geral do Estado, também presente aqui conosco, acompanhando a nossa audiência. A gente passa agora para a fase das inscrições, né, do público inscrito para as intervenções. Eu quero convidar primeiro para fazer a fala utilizar aqui o nosso a nossa, nossa direito o microfone o senhor João Batista Soares, auditor fiscal da Receita Estadual da Fazenda. Depois do senhor João Batista o senhor Paulo Sérgio Euclides. É, bom dia gente. Obrigado aí pelo convite, doutor o deputado Cristiano, sempre solicito na atender as demandas aí do sindicato do Sinfaz sindicato, Físico principalmente. Bom, eu sou o João Batista, né? muita gente me conhece aqui, mas eu sou tido como o maluco da Fazenda, né? o doido da Fazenda. Por quê? Porque eu critico. O pessoal falou sobre toda a questão de assédio moral. É, questões atinentes a esse esse tema aí que tem acontecido na fazenda, mas não falou o tópico principal que eu acho que é a causa do nosso problema. Modelo de gestão, modelo de gerência, ninguém tocou nesse assunto aqui praticamente. Não adianta ter lei bonitinha, crime de onda, até pode colocar, mas o direito consuetudinário, o direito do costume prevalece sempre. Como foi dito aqui, a nossa lei ainda aqui do Estatuto do Servidor Público é de 52. Por incrível que pareça nosso modelo de gestão é da década de 60, se chama o modelo LMX, um modelo de troca de líderes e liderados. Um grupo interno se reúne, forma grupinhos e, ali, através de atropelamento de todos que passem na frente dele, eles conseguem chegar ao poder. E o que há ali é simplesmente troca de pessoas, mas o modelo gerencial é sempre o mesmo, são pessoas, geralmente, que têm alguma alguma afinidade, frequenta o mesmo, é, frequenta o mesmo bar, é, vai à festinha, coisa do gênero. Então, sim, eu tenho, inclusive, um site com várias matérias sobre essa questão, estou fazendo a minha quinta pós-graduação em área de inteligência emocional e psicologia positiva, estou dando ênfase nessa área, minha monografia é nesse, é nesse tema. O que, o que a gente vê, então, na fazenda é isso, gente, a gente precisa mudar, por exemplo, até um decreto atropela a lei, na, na verdade, legalmente não existe a corrigidoria da fazenda. Porque a, a, a reforma administrativa, a lei 22.257, é, baniu. Porque realmente, então, nós temos um corregedor, eu queria até colocar isso aí como sugestão, que está lá 20 anos como corregedor da fazenda. Então, o nosso modelo gerencial é ultrapassado, falido. E eu tenho inclusive uma matéria que eu fiz um estudo sobre essa questão do, do psicopata, psicopata corporativo. O pessoal pode, pode assustar quando vê esse termo mas é um termo muito comum utilizado, mas psicopata não é doença, é uma pessoa que tem um distúrbio, não, não, consegue, ter, não, não consegue ter emoção, não consegue se envolver no problema dos outros, a pessoa, o mundo gira em torno dele, sedento para o poder, e onde tem maior ocorrência da psicopatia? Lugares que têm status, poder, dinheiro, e, e, e essas questões aí que a pessoa tem o prazer de olhar de cima para baixo, e são geralmente pessoas cativantes, pessoas que sabem realmente manipular as pessoas, e, e, e vão levando, e quando alguém aparece na frente que seja uma ameaça ao status quo, eles reagem de forma violenta, conseguem angariar muitos amigos e, admira e admiradores, que são sempre uma rede de proteção. Então, o que a gente vê, não adianta realmente atacar esse ponto sem atacar a questão crucial, que justamente é o modelo gerencial. Nós temos uma turma aí, gente, que está há mais de 20 anos no poder. São pessoas, realmente, você pode ver assim, regra geral, despreparada. A nossa, a nossa, o nosso RH não existe praticamente. Não existe nenhum critério profissional de seleção de um gerente. Igual eu falei, é um grupinho fechado, num modelo de 60, onde chegou no poder, vão fazer de tudo para lá ficar. E isso foi aprofundado ainda mais em função da gestão do PSDB. Quando deu um aumento de 50% do cargo efetivo. Então a pessoa ficou refém do cargo, aí ficou mais dependente ainda. Hoje, um auditor ocupar um cargo o mais raso possível não ganha menos de 8 mil a mais do que um cargo efetivo. Então a pessoa se mata e vende a mãe para permanecer no cargo e quem aparecer na frente dele, ele vai atropelar. Então não adianta. Então, essa questão do assédio moral, são poucas pessoas que têm condições de enfrentamento. Eu mesmo, quando, quando, quando enfrentei, eu fiz uma denúncia, aí, por exemplo, de irregularidade na fazenda, vazou. Eu fui ameaçado de morte. Tive que me esconder na cidade administrativa, todo mundo olhando para mim, olhando de banda, lá que negócio todo. Graças a Deus, eu tenho uma, uma autoestima muito forte e isso aí não me afeta muito. Não, lógico que afeta, não é falar que me afeta, mas que eu vou... A gente tem que tomar alguns cuidados e, geralmente, vai... Psicologia positiva ensina muitos, muitos, muita, muitos caminhos que não sejam... O é, uso de taja preta, né, que uma maioria toma, porque eu vejo, já vi casos de denúncia que a pessoa, o denunciante foi punido, e depois o o conselho de ética bate nas costas. É, esse negócio de denúncia é muito sério, viu? não faz isso sem ter prova, não. Mas a prova é qual que é? Se for do grupo, ninguém pega. Se for fora do grupo, pau na moleira. Então a situação é complicada. Então, que fica aí o registro. Então, se, se, se não houver realmente uma profissionalização da fazenda, nada vai andar. A questão de um decreto atropelar a lei, aí por que, que o, que o advogado-geral do, do, do Estado não entra com a ação para revogar ou, ou expurgar esse decreto aí, que é, uma, que é um negócio esdrúxulo? Porque ele faz parte, ele foi da Fazenda, é um grupo, ele faz parte do grupo hoje que está na Fazenda, quando está na Fazenda. Ele, ele mesmo tem, tem o prazer de dizer que, na verdade, quem manda na Fazenda é ele. Então ele foi da Fazenda, conseguiu entrar na CGE, então está lá. E, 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 e a gestão, até a gestão financeira da fazenda hoje está toda voltada para a AGE. Só para você ter ideia, o único modelo, projeto de, de, de planejamento fiscal na fazenda hoje é a de anistia. O é um programa regularize. Eu sigo criando prêmio de 40 mil, a CGE ganhou 350 mil, pelo menos, aí, cada um ganhou agora no final do ano, aí cada, um, cada advogado, 350 mil. Por, por, e é o advogado geral. Então, assim, é um modelo, uma estrutura podre, que tem que ser combatida, mas de forma profissional. Não adianta eu colocar a lei, não. Se a, lei, se, se a cultura é uma coisa, se o, se, o, se o costume é um, pode botar a lei que foi, botar crime de onda, botar no fuzilamento, camisa de força, que não resolve. Porque a turma que está ali não vai deixar. Resolve para quem, quem vai criticar. Se criticar, você é punido, exemplarmente. Agora, se você fizer um esforcinho para entrar na turma, aí você vai sempre ter uma portinha ali, uma gretinha aberta, a qualquer hora você entra aqui, fica tranquilo. É isso aí. Ok, esse foi o Sr. João Batista Soares, auditor fiscal da Receita. Próximo inscrito, o senhor Paulo Sérgio, eu, eu, Paulo Sérgio Euclides, gestor fazendário da Secretaria de Fazenda. Quero só informar que a, a reunião continua sendo gravada e teremos o reprise da íntegra dessa audiência no domingo, na TV Assembleia. É, domingo, dia 20, dia 20 de maio, 8 horas da manhã. E ela continua com a sua transmissão também aqui pelas redes sociais. Sr. Paulo Sérgio, o senhor tem a palavra. Bom dia a todos. Queria cumprimentar a mesa, nas autoridades presentes. Sim. É, eu sou gestor fazendário da delegacia fiscal de Ipatinga. Sofro a sede moral há pelo menos dois, três anos. Que é quando eu deparei com essa realidade que o ilustre colega coloca de maneira bastante humana, mas muito real. É, estar aqui hoje não me demonstra força nenhuma. Tá? É, o colega que me trouxe aqui disse que poucos têm essa essa força para aguentar o que se passa lá dentro. Quem é da fazenda sabe o que é isso, não se explicar. Nós somos alijados do pensamento, dos meios de trabalho, do amor próprio, é, sobre um comando eu vou usar um termo forte aqui, peço perdão aos colegas sobre um comando incompetente para o cargo, para as funções. Eu tenho colegas lá que são incompetentes e estão no comando. Cito nomes e não tenho medo nenhum de retaliação. Porque tem um colega presente aqui representando a delegada de Patinga, que está me causando esse problema que me trouxe aqui hoje, de assédio moral. Sofri uma sindicância interna, irregular, porque segundo colegas do jurídico, é, o, o senhor, a sua autoridade, o superintendente regional, não tem mais autoridade para tanto, né, isso tem que ser feito aqui dentro, mas sofri. Está transcrito e colocado no processo que estamos mobilizados para levar adiante, e eu pretendo levar até o final, quero que o colega transmita a delegada de Patinga, tá? e ao superintendente, não tenho medo nenhum deles, nenhum. Entrei nessa fazenda por ingresso, por concurso público. Tá? O meu cargo é de gestor fazendário, especialista em tributação, eu não sou apoio, não admito essa alcunha, tá? e volto de cabeça erguida para lá, não tenho medo nenhum, medo nenhum. Passa aos colegas, por favor. É, eu gostaria só de colocar na anamnese do doutor Carlos, que ele fez brilhantemente. Você esqueceu de colocar um item, pode, se me permite, colocar. É a sutileza do assédio moral. Ele é sutil, ele é no dia a dia. Você se sente, como foi colocado aqui, vítima. É, você se sente culpado. Eu devo estar sendo ser incompetente mesmo? Não. Incompetentes são os nossos líderes, que fazem esse tipo de papel e nos subjulgam. Eu tenho conhecimento e clara visão da minha capacidade e competência. Tanto que, numa análise superficial do colega da, da, do CIFAS Fisco, ele falou engraçado, porque também temos a punição após a minha postura lá na avaliação. Estou perdendo mais de mil reais por mês. Né? Não tem problema. Ele falou engraçado, você está baixo no seu trabalho, mas você tem qualificação excelente. Como é que eu posso ter qualificação excelente para o trabalho e ter uma baixa avaliação no desempenho para esse trabalho? Sabe onde é que está o meu baixo desempenho? Eu vou repetir o que eu falei lá na mesa de conciliação para o colega que está aqui presente, representando a delegada fiscal de Ipatinga. Eu sofro, é, minha avaliação é ruim porque eu redijo carta e ARs errados porque eu preencho memorandos, termos de remessa, ofícios e termos de intimações para colegas auditores errados, certo? Então meus erros são esses. Agora, quando eu tenho a qualificação para fazer parecer, quando eu fiz um tempo, tá? Para fazer é, avaliação de empresas, que eu fiz um tempo, inclusive um caso famoso aqui do estado, o trabalho foi feito por mim. Quando bateu lá na, na, nos, nos contribuintes, o nome do um auditor apareceu lá. A partir daquele dia eu acordei para a fazenda. Essa secretaria não vai funcionar se houver, não de um funcionar funcional, estrutural, mas psicológico, um clima organizacional horrível. Vocês não sabem o que é ter qualificação, competência, entrar num concurso público do Estado e ser tratado lá dentro como um menor. Que é assim que o gestor, os técnicos analistas são tratados lá dentro. E a cúpula da CEF inteira está envolvida. É uma pena que o nosso nobre, nobre colega saiu. Eu gostaria que o corregedor tivesse autoridade para correção e não para intervenções didáticas, porque eles não aprendem, não. Isso aí é deliberado. Não existe educação para deliberação. É uma política deliberada dentro da Secretaria de Fazenda. Gostaria que o nobre colega estivesse escutando isso, porque eu gostaria de medidas, e tenho certeza que falo por mais de 90% da Secretaria. De medidas corretivas e não preventivas. Você não previne o que está aí. Isso é uma política deliberada, não de Estado, mas da cúpula da Secretaria de Fazenda. Colegas aqui chamaram de grupo, eu chamo de grupelho. É um grupelho, porque eles estão fazendo um desfavor ao Estado, aos colegas tá, e à própria instituição, que é antiga e merece respeito. É isso que eu me Bem, obrigado, Sr. Paulo Sérgio. Dando sequência, escrito o senhor José Roberto Medeiros e depois é, Maria Lúcia, Maria Lúcia Zonta. Meu bom dia a todos, deputado Cristiano Silveira. Meu amigo Nadir, meu amigo Hugo, minha colega Mônica. Eu vou começar fazendo as referências que o Hugo faz. E o meu ídolo é Gandhi. E o Gandhi diz: um olho por um olho e acabaremos todos cegos. Acho que essa audiência, deputado, ela deveria ser uma audiência específica. Para tratar de direitos humanos, de assédio, só com relação à Secretaria de Estado da Fazenda. Só. Específico. Específico. Porque, nesse tempo curto que eu vou fazer a minha intervenção, com as anotações todas que eu fiz aqui, fica muito difícil. O João veio aqui e disse sobre a estrutura. Que é uma verdade. Eu venho aqui hoje a convite do Bolpato, em função de também estar participando de uma comissão de conciliação, que eu queria dizer ao doutor Robson, que devia ser eliminada mesmo. Acho que é um, uma perda de tempo, é um trabalho que eu percebi lá que não tem nada. Eu só queria falar ao colega que eu não represento aqui. A delegada de Ipatinga. Eu sou auditor fiscal. E recebi o convite, achei que o assunto é pertinente e muito importante. Mas a gente precisa ver, como o João começou a falar, como é que é a estrutura da fazenda, como é que isso começou. Eu tenho 31 anos de fiscalização. Fui agente de fiscalização até que. Em 2004, veio a lei de carreira, que trocou. Todos nós aqui somos do quadro de tributação, fiscalização e arrecadação. Nós, gestores, fazendários, auditores fiscais, somos do quadro. Somos carreira típica de Estado. E quem me conhece há muito, porque eu milito no sindicato, sabe o que eu penso. Algumas pessoas que já trabalharam comigo, pessoas que eu tive o prazer de trabalhar, de conviver como gestores, sabem o que eu penso. E sabem, inclusive, como eu agia. E como eu ajo dentro da Secretaria da Fazenda. Porque se o João, pelas coisas que ele já falou, foi perseguido, eu também sofri um assédio moral depois de participar de uma audiência pública. Participei de uma audiência pública, depois que eu falei, eu tomei um assédio moral. Eu não entrei com a ação da caracterização, porque eu ia aposentar. E não valia a pena. Contra um, contra um delegado que fez é, o assédio. Eu achei por bem, que é como diz o professor. Ah, para quê? Eu vou até ter, vou ter desgaste. E eu queria mostrar para vocês o seguinte: como que esse assédio moral começa? E os senhores não acham que esse assédio moral é de agora, não. A diva sabe, a diva é da minha época. O assédio moral começava na CEF com cargo, cargo comissionado. Dinheiro. Comprando a consciência de auditor e de gestor. Comprando a consciência. Comprando a obediência. Só que no início, isso se fazia com quatro anos. Porque com quatro anos, você. Saía do cargo, apostilava. Logo depois, a apostila passou para 10 anos. Aí os grupos, como o João falou, começaram a ficar maiores. Os grupos começaram a. E uma coisa, gente: é uma sucessão de grupos. Porque não tem ninguém, eu com 31 anos, que está mais. Na... Não existe mais nenhuma pessoa que era da cúpula quando eu entrei, hoje na cúpula. Porque já aposentaram? Mas a essência, o modo de fazer, ele continua sendo gestado. Eu penso e vejo que realmente, há um lapso temporal, com o fim da apostila, começou aqui as nossas diferenças, as nossas brigas. Por quê? Porque o camarada, para manter o nível de salário dele, precisava de quê? do cargo, fosse ele gestor, fosse ele auditor. Então, não é privilégio de ninguém aqui dentro ser perseguido e se manter nessa estrutura. Caracterizou, sim, a partir de 2003, a desvalorização das carreiras da SEF e da Secretaria da Fazenda como um todo. A legislação tributária, ela foi usada contra nós. E essa forma de ação da fazenda começou muito forte depois do plano, dos planos de carreira. Quando se fez o plano de carreira e tirou atribuições de resolução, colocou na lei que acabou engessando. E isso virou uma complicação e muitos casos que nós temos aqui é de inaptidão do auditor e inaptidão também do gestor, porque somos seres humanos. Existem pessoas que, para não perder o cargo, porque, como diz o João, vai abrir mão de 8 mil reais da vida dele. Ele se submete ao, a colocar o outro sob seu jugo. Mas isso também não é só gestor, não. Não é só fiscal, não, gente. Não é só auditor fiscal, não. Gestor também. Ou não? Ou eu estou mentindo aqui que tem um mundo de gestor dentro da fazenda, com altos salários e que submete inclusive os colegas deles, gestores, analistas e técnicos, a uma situação de assédio moral. Se nós queremos denunciar assédio moral. Nós temos que denunciar todos que praticam assédio moral dentro da fazenda. E não é privilégio de ninguém. Esse assédio moral, ele começa inclusive com esses aumentos, com esses grupos que a gente tem, a disputa por espaço, o compadrio. E isso tudo é a desvalorização que nós temos da Cef hoje. E os senhores querem ver maior desvalorização do que é implementada por um governo para qual eu fiz campanha há quatro anos, porque eu não suportava os 12 passados. E tenho um arrependimento de ter feito campanha. Porque esse governo, que se diz do povo, partido dos trabalhadores, pegou a fazenda que já estava numa situação crítica e destroçou, destroçou ao cortar 633 cargos de auditores, com uma crise financeira que esse Estado tem. Quando cortou, eu não sei ao certo, o Bolpato pode me dizer quantos cargos, 800 cargos de gestores fazendários, pessoas altamente qualificadas. E agora ficamos à sede moral, por quê? Porque não tem quem faça o trabalho que deveria ser feito por gestores e por auditores. E nós vivemos uma crise financeira, e nenhum de nós aqui nessa sala somos chamados e somos os únicos que podemos tirar o Estado dessa crise. Nós que colocamos os recursos dos cofres públicos, porque nós é que colocamos os dois, as carreiras típicas do quadro de tributação, fiscalização arrecadação, que são os auditores fiscais e os gestores fiscais. Então, o que eu vejo, Hugo. O Nadir, é que nós precisamos de sair do periférico para ter uma ação conjunta de mudança, de filosofia e métodos da Secretaria da Fazenda. Porque eu, quando entrei, tinha a diva na SRH e a SRH fazia um trabalho muito bom de ajuda. E eu sou um auditor que. Recebeu essa ajuda da SRH. E hoje a SRH está lá, a gente não sabe a que veio, a que se destina a SRH. Porque nem nesses conflitos que existem você não vê a presença da SRH. Você não vê a Superintendência de Recursos Humanos agir nessa situação. Infelizmente, o João tem razão, mas nós, Nadi, nós, o temos uma responsabilidade muito forte em mudar isso. E a gente não muda só com conversinha, com briga de internet, com briga de WhatsApp. A gente enfrenta isso, é com exigência de respeito, com profissionalização da Fazenda e recuperação na sociedade e na estrutura de Estado da Secretaria de Estado da Fazenda. Concluo Roberto. Vou concluir, deputado. Obrigado por ter deixado eu me alongar aqui, porque nós vamos ao essencial. Mas concluindo: ou nós, servidores do quadro de tributação, discreção e arrecadação, e também os técnicos analistas, retomemos a Secretaria da Fazenda, o nosso futuro e o futuro da sociedade mineira será o caos. Muito obrigado. Ok, obrigado. Agora, em seguida, a Mário Lúcia Zonta e depois o Marcelo Delão da Silva. Bom dia à plateia plenária. do bom cumprimento à mesa. Agradeço o convite. É, do Nadir, para participar do Sim Faz Fisco, né? me apresentando rapidamente. Eu sou Mário, sou representante do Sim de Receita, é, o sindicato dos analistas tributários da Receita. E, e pedindo desculpas ao colega ali, José Roberto, né? que disse que a audiência seria exclusiva da SEF, eu concordo. E, nesse sentido, então, a, né, atendendo ao convite, é, eu me disponho a trazer uma contribuição. Não é mais do que um questionamento, sem querer usar muito o espaço privilegiado aqui é, de vocês. Aliás, parabéns pela iniciativa. Acho que esse tema é fundamental, é candente. Ele tem que ser debatido. E, e aí, pegando aqui alguma é, coisa que disse o Dr. Robson ali, é, é bom a gente lembrar que num ambiente com pessoas que eu não me ocorre outra palavra, mas eu diria de pessoas sofisticadas do ponto de vista intelectual e psicológico, que é esse o nosso ambiente, o assédio e também a abordagem, doutor Robson, é, tem que ser sofisticada, porque o, o assédio ocorre de uma maneira muito sutil muito difícil de ser detectada. Talvez por isso o senhor não perceba, no seu trabalho, as denúncias, porque ela é dificílima, não apenas no aspecto jurídico, como a doutora Sara já tivemos a oportunidade de conversar sobre isso na Receita Federal, né? não só do, do aspecto do processo judicial, mas também da abordagem administrativa e psíquica. Então, é um, é um terreno árido, não é? mas eu acho que a gente tem que... É, é, campear esse terreno, como se diria lá no sul. E qual que é a contribuição, então, que eu gostaria de trazer a vocês? Primeiro, gente, a situação no serviço público federal, especialmente na receita, não é diferente. O assédio é candente e ele também ocorre, é, José Roberto, não apenas é, no, digamos assim, já que existe uma ideia de que a hierarquia de cargos ela é absurda, mas ela existe, não é? no caso nosso, de analistas da Receita, nós sofremos um processo judicial onde os auditores é, pediram à Justiça para que a Justiça dissesse que existia uma hierarquia de cargos e que eles eram um cargo superior ao dos analistas. Então, é, é o absurdo da situação do processo judicial, mas isso se reflete na prática. Existe uma ideia de uma hierarquia, não é? E o, mas o assédio ocorre então, principalmente nessa suposta hierarquia, mas não só, não só, não é? É, em a gente tem diversos cargos lá e ela ocorre em todos. É? E, inclusive, é doloroso dizer, mas inclusive, de analistas em relação a analistas, de analistas em relação aos outros cargos. A gente tem que ter um nome simpático para esses colegas. A gente chama eles de chaveirinhos de administradores. Mas eles, que losai, losai. É? Então, a contribuição, além de, né, de, de, é, de trazer essa similitude, portanto, de dizer que nós temos muito para é, dialogar e para. Tentar é, resolver junto que a gente tem como contribuir mutuamente. O que eu gostaria de trazer para vocês é uma ideia um pouquinho mais ampla do que acontece hoje em relação ao serviço público e que eu acho que afeta o quadro como está e que talvez piore o quadro né? o quadro do assédio. Eu acho que quem está um pouco mais tempo no serviço público pode perceber que houve um agravamento desse cenário. Outro dia um colega me disse uma frase: agora virou, é, nós estamos no modismo do assédio moral. <laughs> é absurdo essa terminologia. O que provavelmente ele viu é que as pessoas falam mais nisso porque sentem mais isso. Se a gente fala mais nisso é porque obviamente, né? Ele é, existe, ele acontece mais, né? E, e tem claro que ser é, que se é enfrentado. E por que, que a gente avalia que isso pode piorar? É uma questão que nós temos discutido muito entre os analistas, é, é uma discussão difícil dentro da Receita. Essa conversa com a doutora Sara foi numa tentativa de se fazer um diagnóstico é, institucional de assédio moral dentro da Receita. É, estamos enfrentando barreiras de todas as formas, não conseguimos fazer ainda. Não é? Mas é, ele, é, o quadro, evidentemente, é, está posto. né? E a piora, gente, eu acho que vem de uma questão que nos afeta a todos. É óbvio que nós temos hoje uma campanha de desmonte, uma campanha de ataque ao serviço público. Não é? Ela é federal, ela é estadual, ela está em todas as áreas. Não é? Basta Um exemplo emblemático que nós trabalhamos juntos é a campanha da reforma da Previdência. Não é? Mas não só. Não tenham dúvidas que, isso eu acho que é um diagnóstico evidente, que essa, essa pauta sobre o serviço público, pelo governo que está posto, tende a se aprofundar. E nesse sentido, o que você cria entre os servidores? Você cria um clima de salve-se quem puder. E aí vem o cara que não quer perder os 8 mil reais da chefia. Lé? E aí vem o, vem o cara que se sente oprimido e ele a forma que ele encontra de sobrevivência é oprimir o outro, ou seja, é evidente que num clima onde nós estamos sob pressão, nós estamos sob ataque. Eu acho que inclusive é bom que a gente use a palavra. Correta, o serviço público está sob ataque, e numa condição dessa, é, é, esse, esse, essa insegurança e esse medo se dissemina entre os servidores. Lembrando ainda que nós somos servidores. E muito provavelmente uma das características do servidor é querer uma certa tranquilidade. Isso é uma característica do servidor público. Não somos grandes empreendedores, somos servidores. É? E, portanto, uma das questões que provavelmente nos guia é a tranquilidade. No momento que nos sentimos ameaçados nisso, é, isso gera essa situação dramática de assédio. Não é? Então, a contribuição que eu gostaria de trazer era mais nesse sentido: de que a gente tem que pensar. Além dos casos específicos, obviamente, como o caso da SEF, como o caso da Receita Federal, mas também pensar o um problema de forma mais ampla e coletiva no serviço público, entender as razões desse assédio, as razões do aprofundamento do assédio, que me parece evidente ouvindo vocês e vendo a realidade que a gente vive. E para concluir, uma outra questão específica que nos afeta diretamente, né, Ana, de, que é a, que, a questão é, da mudança da reforma tributária que a gente tem aí. Ela nos afeta diretamente. E, e é uma mudança radical, estrutural, que está sendo proposta. Não é? No caso de vocês, inclusive, a proposta chega a falar na tal da não é? que seria uma mudança de carreira, enfim, de tudo. Não é? e, eventualmente, até na vida das pessoas, alguns poderiam ter que mudar. Então. Esse é um fato muito concreto da nossa realidade que aumenta essa insegurança, esse receio dos colegas e que só piora o quadro, sem que isso justifique nada, não é? O assédio ele é horror, não é à toa que ele é tratado como crime, ele deve ser preventido e combatido com firmeza, especialmente nos casos onde ele é feito simplesmente por é, é, um perfil da pessoa que eu pratica. Então, ele tem que ser atacado nas duas formas, tanto nos casos concretos onde ele ocorre, quanto de forma ampla e é, é, como prevenção e também como ataque. É isso. Agradeço mais uma vez ao convite. Muito obrigado e um bom dia a todos. Muito bem. Essa foi a Maria Lúcia Zonta da Sint Receita. Agora, com a palavra, o Marcelo Delão, do Sinfaz Fisco, e depois o Marcos Vinícius Boupato. É, primeiro, eu queria agradecer a todos e, em especial, cumprimentar a mesa pelo deputado Cristiano, que, mais do que ser um parceiro, ele tem sido um amigo do sindicato e, principalmente, tem acompanhado o trabalho dele. E tem que admitir que a luta dele, muito trabalhosa, com muita força, muita garra, pela justiça e pelas causas bacanas, eu acho fantástico. E para te parabenizar por esse trabalho também. E agora eu queria falar o seguinte, a respeito de colegas que me procuraram. Como vocês viram em vários casos anteriores, não vou repetir, a Fazenda tem o hábito, em vez de punir o culpado, isola o culpado e pune aquele que denunciou. Então, com essa tradição da Fazenda, colegas têm medo, inclusive, de denunciar situações que passam de assédio moral. E alguns colegas me procuraram. Marcelo, eu estou com um problema de assédio moral, estou sendo perseguido no meu ambiente de trabalho, estou sofrendo aqui com perseguição da minha chefe, que ela me proíbe de conversar com o fulano, quer que meu horário de café seja tal para não coincidir com ciclano, e coisas assim, desnecessárias para o ambiente de trabalho. A pessoa pode ter aqueles cinco minutos ali de olhar um para o outro, pode proibir de conversar com a família. Chegam coisas loucuras de absurdo, de perseguição aos servidores. Dentro da unidade, conversando, comentaram comigo sobre isso. Eu falei, não, ótimo. Vamos fazer a denúncia disso, eu só preciso que você me autoriza a correr atrás para você, acionar o jurídico. Eu, não, não quero fazer essa denúncia, eu tenho medo de sofrer retaliação depois. E isso é algo muito sério, porque depois eu fui procurar saber, outras pessoas dentro da mesma unidade tinham um problema, e piorando. Essa situação não aconteceu somente nessa unidade. Essa pessoa que é chefe dessa unidade, que perseguiu vários servidores dentro dessa unidade, já teve caso em outro local que ela trabalhou antes. Essa chefe dessa unidade trabalhou numa outra unidade, o caso lá foi tão grande que chegou uma das servidoras, chegaram a sair da Secretaria de Fazenda por causa da perseguição, chegou a ter problema de saúde, uma chegou a ficar afastada, só que, infelizmente, não ficou sabendo na época para poder ajudar. Essa a gente ficou sabendo agora, incentivou, estamos apoiando, já dissemos que estamos à disposição delas, e queremos que, isso, que agora tenha uma forma... Também das pessoas conseguirem fazer uma denúncia anônima, anônima, que se você observar que numa certa unidade vem muitas denúncias anônimas, deve ser algo apurado. Quando é um caso isolado, talvez seja realmente um caso isolado. Mas se forem vários, ali tem uma situação de assédio moral tão grande, tão forte, que ninguém consegue superar o medo do assédio para poder fazer a denúncia do assédio. E isso é algo terrível. Eu vejo o desespero dos colegas, às vezes, em função disso. Ao que eu queria era contar só esse caso prático mesmo. Secreta agora o Marcos Vinícius e depois a Gláucia Eliana Rodrigues. Bom dia a todos e a todas, é, cumprimentar a mesa e já de início é, mais do que parabenizar ao deputado, ao, ao representante da Controladoria Geral do Estado e ao, ao Dr. Carrusca, Dra. Sara e a Mônica, nossa companheira aqui. É, mais do que agradecer, é, é, de parabenizar, é agradecer, é ter gratidão é, e é, pedir socorro. Né? Porque, como foi dito aqui por todos, o caso de assédio moral na fazenda, ele não é individual. E esse é um grave problema no combate. Ele é coletivo, é amplo, geral e restrito. É um caso de terceira guerra mundial, de guerra fratricida entre todos nós, né, entre todos os carros e, e entre a administração. Os componentes, os integrantes da administração, que são nossos pares, que ocupam no cargo efetivo o mesmo cargo que a gente. Então, é uma luta entre irmãos. É uma guerra entre irmãos. E aí é o fim do mundo acabado é o caos. Então, daí a parabenização por esse evento, o agradecimento, mas o pedido de socorro e que aqui seja o pontapé inicial de uma ação conjunta, todos nós de braços dados, unidos, administração aqui representada pela Controladoria Geral pelo Dr. Robson, né? Legislativo, Poder Legislativo aqui muito bem representado. Pelo presidente da Comissão de Direitos Humanos, que é fundamental nessa, nessa atuação para se combater, minimizar e até eliminar o assédio moral, o desvio de função, a subutilização, que aí é, incorre e, ou decorre é, no absurdo desperdício de recurso público e criminosa improbidade administrativa o que o assédio moral que acontece na CEF, amplo, geral e recinto, causa o absurdo desperdício de recurso público, a improbidade administrativa e doenças gravíssimas nos servidores. Doenças por causa desse assédio moral sistêmico e longevo. São mais de 20 anos de assédio moral e de guerra Fratricida de Terceira Guerra Mundial na Secretaria de Fazenda entre irmãos. É, é um, um caos. Não tem outra palavra para dizer. Diferentemente das outras secretarias. É. Ah, nas outras secretarias, temos sim casos de assédio moral. Mas, como na Fazenda, é impossível. Na Fazenda, é absurdo. É. E está na hora de. Da, tentar dar fim a isso. Por isso, o agradecimento e o pedido de socorro. Ah, é, o sindicato, na pessoa do presidente, do vice-presidente, de toda a diretoria, está tentando cumprir o que é a nossa lei avançada, é uma lei de vanguarda em Minas Gerais, de assédio moral. Está tentando cumprir o seu papel em conjunto com a administração, que é o quê? Como disse a doutora Sara, criar uma comissão. Para a gente poder, é o espírito da lei de assédio moral. Aqui se falou muito em punição, né? mas pouco se falou em acolhimento. Né? E esse é o espírito da lei de assédio moral: acolher. Acolher aquele, aquele que sofre assédio moral. E como aqui, quem aqui da fazenda nunca sofreu assédio moral? Todos sofrem. Seja no carro comissionado. Tem assédio moral, deputado, é inacreditável isso. Assédio moral sofrido pelo chefe. O chefe chef serve a moral. O chefe gestor, em especial, ele é a autoridade tributária duplamente. Como autoridade tributária, pelo cargo efetivo, né? e é autoridade tributária como a autoridade administrativa, como o chefe naquela cidade. Da Secretaria de Fazenda, o representante máximo da Secretaria de Fazenda. Então, nessa condição de dupla autoridade, ele sofre um brutal assédio moral, porque se tiver uma carreta, vou dar um exemplo prático, uma carreta na porta da F, descarregando mercadoria de altíssimo valor, sem documento fiscal, sem nota fiscal, ele não pode fazer nada. Porque a, a subsecretaria de Receita. Diz que ao chefe de AF de terceiro nível das cidades menores, e nós estamos presentes em 150 cidades de minas, pequenas cidades, né, essa autoridade tributária nada pode fazer. E, e é exposta ao vexame, ao ridículo, de na porta da administração fazendária, que ele chefia, ele não pode ser um banana. Esse é o termo. Né? Aí ele é obrigado a chamar a polícia. Ou ligar para uma cidade maior, onde tem um delegado, e pedir a ele que venha ali agir em nome do Estado. Ele que é representante do Estado, da Secretaria de Fazenda, tem que pedir a um delegado que está a 600 quilômetros de distância que venha agir ali para combater a, a sonegação. Nem se o, o comerciante. De frente da administração fazendária, que ele chefia. Se o comerciante for lá reclamar com ele, chefe, ó, está descarregando o meu concorrente, Você é concorrência desleal comigo, sem nota, toma providência. Não é? Ele, qual que é a providência que ele tem que fazer? Ditada pela subsecretaria da Receita, cujo chefe maior é o subsecretário, e que se espalha para os superintendentes. Subordinados a ele, e para os delegados, subordinados aos superintendentes, ligar para a delegacia. É um banana completo. É? Então, esse caos atinge a todos, seja no cargo comissionado, seja no carro efetivo, é amplo, geral e receito. Daí, o pedido de socorro. Ai, e como falar aqui, os chefes também, nossos padres, nossos irmãos e siameses, também Cometem absurdos assédio moral. Eles sofrem e cometem. Né? Porque é endêmico. O assédio moral na fazenda é sistêmico, é endêmico, é uma epidemia. Ampla, geral e restrita. Pega todo mundo. Pega geral. Pega um, pega geral. É? Então, é tipo o Júnior Baiano, é? que pega um, pega geral. É? Então, assim, por isso, por isso a parabenização o Agradecimento e o pedido de socorro para que não pare aqui, não pare nessa audiência. Que sindicato Sim faz Fisco, mas não só o Sim faz Fisco, eu, eu fiz questão de convidar o meu amigo Catraca, porque o Sind Fisco é importante nessa luta, é e pela fala dele aqui deu para ver a importância. É o Sind Públicos, que representa os técnicos e analistas fazendários. Junto com o Poder Legislativo, aqui na pessoa do deputado Cristiano, da Comissão de Direitos Humanos, e o Poder Executivo, aqui na presença do doutor Robson, a Controladoria, nós queremos pedir socorro à Controladoria, porque, como o senhor mesmo disse na sua fala, está dividido absurdamente. Né? A Controladoria Geral não tem poder algum sobre a Corregedoria da Fazenda. E mais do que poder, não pode nem orientar. E não pode nem controlar. Né? Ah, e por decreto. Então, assim, ah, essa é uma casa dividida. O poder executivo, contra a correção administrativa e contra a controladoria no sentido de controladoria ah, e no sentido de prevenção e combate ao assédio moral é uma casa dividida. E essa divisão. Né? Essa divisão aparece em vários aspectos, mas aparece também a controladoria desassociada e apartada desse combate e dessa prevenção ao assédio moral, que na fazenda graça solto, livre leve solto, amplo geral e restrito. E a, a divisão final que eu quero terminar aqui falar é quando se divide o assédio moral em individual e, e se esquece de falar do coletivo, né? porque esse é o mais terrível e quase impossível de ser combatido quando ele é coletivo na hora que ele se volta para uma pessoa específica aquela pessoa fica pequenininha não tem força para reagir diante da pressão que sofre do sistema de uma corrup... de uma assédio moral endêmico né? E ao fazer isso, de transformar um assédio moral, que é coletivo, amplo, geral e restrito, num caso de assédio moral individual, ah, também fica impossível de combatê-lo. Então, finalizando, parabenizar, agradecer, pedir socorro e pedir que, daqui para frente, estejamos todos juntos, unidos os três sindicatos, ah, o Legislativo aqui na Comissão de Direitos Humanos. E o executivo, na presença da Controladoria, que foi a única, a única é, autoridade da, do, do Estado que esteve presente e se dignou a falar com a gente. Né? Ah, e lamentar profundamente a ausência de qualquer um do Poder Executivo, da Secretaria de Fazenda, em especial o Corregedor, que, que devia estar aqui ou mandar um representante. E o secretário de Fazenda, mais o subsecretário da Receita, que ou deviam estar aqui, ou deviam ter mandado de representante. O que prova o assédio moral na fazenda como cabuloso, como amplo, geral e restrito. Então, muito obrigado e um bom dia a todos. Bem, obrigado, senhor Marcos Vinícius. A nossa última escrita, a Glaucia Helena Rodrigues. Boa tarde a todos e a todas. Eu gostaria de cumprimentar os membros da mesa na pessoa do presidente. Bem, gente, já está um pouquinho no adiantar das horas, né? Todo mundo aí já deve estar com fome. Já foi falado muita coisa aqui, muitas das coisas que eu iria falar. Eu vou deixar apenas um, um, uma mensagem aqui para vocês. É, eu vim da Secretaria da Educação e estou na Secretaria de Fazenda há 13 anos, era meu sonho. Entrar numa secretaria onde os servidores tinham um trabalho técnico muito bom, muito importante para o Estado, que é a parte aí da arrecadação e da fiscalização. E, para minha surpresa, eu cheguei em uma secretaria totalmente desestruturada, desorganizada, com pessoas ali há mais de 20, 30 anos comandando cargos, sem competência nenhuma, sem conhecimento específico na causa. É, hoje eu reconheço meus colegas auditores, mas valorizo muito o trabalho técnico dos gestores fiscais da Receita Estadual de Minas Gerais. São pessoas que têm profundo conhecimento, que eu já tive a oportunidade de acompanhar nas chefias das AEFs os seus trabalhos técnicos e chegar outras pessoas e não conseguir fazer nem levar à frente. O que acontece hoje na Secretaria da Fazenda é como propôs é, é, o JB. Como ele falou aqui sobre o gerenciamento. O gerenciamento é ruim, porque existe um grupo que manipula, entra governo e sai governo, e esse grupo permanece. E a, o objetivo desse grupo não é arrecadar, não é melhorar, é fazer um desserviço para o Estado. E, por conta disso, é que nós temos todo esse processo aí de assédio moral. Eu sofri assédio moral desde o primeiro dia que eu entrei na Secretaria de Fazenda. E, quando eu contrariava um superior com ideias melhores, com exemplos do que poderia ser feito de melhor, eu era questionada e colocava de lado, e me colocava em uma atividade totalmente excluída das atividades para que eu fiz concurso. Então, gostaria de deixar isso aqui, pedir para vocês. É, nós precisamos criar alternativas aí para estar mudando isso, porque vai ser bom para os servidores, vai ser bom para o governo, porque, como eu já disse, entra governo e sai governo. Ninguém tira o poder da Secretaria de Fazenda. Isso precisa mudar. Lá existe um, no, um monopólio e nenhuma secretaria sobrevive, principalmente uma secretaria tão técnica e tão importante para o nosso Estado. Obrigado. Pessoal, foi solicitada aqui a palavra pelo senhor Ronaldo Machado, que é representante do sindicatos públicos. Então, vamos abrir aqui uns minutinhos para o Ronaldo também poder fazer a manifestação em nome desse também importante sindicato, né, dos servidores públicos do Estado. Bom dia a todos. Primeiramente, eu queria agradecer e parabenizar a iniciativa do deputado Cristiano Silveira de realizar essa agenda. E pedir desculpa pelo meu atraso, que eu estava numa agenda hoje, né, que é em cima do assédio. Não, é assédio não, é, não existe assédio moral pior do que o trabalhador não ter direito de receber o salário. Né. E hoje é um dia emblemático, porque hoje, inclusive, eu, eu, eu o tempo todo do sindicato, infelizmente, contrapondo a questão de nós estamos hoje praticamente com as AFs paradas, em virtude da... Da paralisação do pagamento, e vários chefes ameaçando cortar ponto, proibindo o pessoal, falando que tem que atender. Então, com relação ao assédio moral na fazenda, eu acho que os colegas já, já falaram muito, e eu acho que nós temos sim, Marcão, de discutir uma questão é seguinte: discutir primeiro o papel de cada um na fazenda, discutir a lei de carreira na fazenda. Porque nós, técnicos analistas, se a gente for. É, falar sobre assédio na fazenda, nós ficamos aqui é um ano. Quando nós chegamos na Fazenda, e até hoje nós sofremos esse assédio, porque é, são as únicas duas carreiras que estão lá no dia a dia, na labuta fazendária, e não têm o direito nem de reivindicar, de reivindicar, pertencer àquele grupo de trabalho. Então não, é, não existe assédio moral pior do que isso. Eu não vou dizer nem termos de remuneratório, nem direito a um crescimento na carreira, a um desenvolvimento da carreira, que já é nos ali desde o início, mas de pertencer ao grupo de trabalho que é o dia a dia de cada um. Então, o assédio moral, para nós, tecanalistas, é pior do que qualquer outra carreira fazendária. O resto, os colegas já falaram, e mais uma vez. Parabéns pela iniciativa. Acho que nós temos que promover mais, divulgar mais. Hoje foi um dia emblemático por causa dessa questão do, da paralisação geral que nós chamamos do Estado. Mas devemos sim promover mais e, deputado, convocar alguém, algum representante que fale em nome da Secretaria da Fazenda. Porque não adianta só nós ficar aqui tendo voz e fazer. Papel de conta que na Fazenda não está acontecendo nada. Né? Sobretudo, para finalizar, nós até hoje estamos amargando corte de ponto, para vocês terem ideia, de chefe que cortou o ponto na manifestação que o governo já tinha até abonado o ponto, que foi aquela, aquela, aquela manifestação histórica do dia 30 de junho. E chefe da AF cortou o ponto e não querem discutir. E nós, por outro lado, não conseguimos nem dentro do governo. Porque simplesmente fala que é autonomia do chefe. Então, eu já estou colocando aqui, deputado Cristiano, que é uma outra coisa que nós precisamos discutir no âmbito do servidor público: é o direito do servidor público no geral de Minas Gerais de. É, o direito de ausentado do, do trabalho para ir para uma assembleia do sindicato, o que hoje na legislação mineira não existe. Nós somos assediados a todo tempo, porque é uma garantia constitucional o direito de sindicalizar, o direito de assembleia, mas nós não, não temos esse direito. E na fazenda é mais ainda, porque tem alguns chefes que se, se titulam donos da repartição e não temos direito de reivindicar, nem mesmo de cobrar nada. No mais, muito obrigado e bom dia a todos. Ok. Encerrado aqui as inscrições do público, eu quero consultar os membros da mesa se desejam fazer alguma consideração a respeito das intervenções. Não, eu, eu, Pessoal, eu Hugo? queria só agradecer, só agradecer, agradecer ao deputado, Agradecer eh, ao Robson e agradecer a todos vocês. Deixar eh, uma mensagenzinha para vocês, para nós da Secretaria de Fazenda. Várias pessoas acreditam em vida após a morte. Outras não acreditam em vida após a morte. Mas todos nós, inclusive eu, acreditamos na vida antes da morte. E nós temos que viver essa vida antes da morte da melhor forma possível. E, e esse assédio pode estar nos impedindo de vivê-la na sua plenitude. Muito obrigado a todos. Ok, aqui também a Mônica deseja fazer a sua consideração. Eu quero apenas fazer assim um pensamento filosófico neste momento que nós estamos vivendo, porque nós vivemos, né, a grande maioria de nós, num país extremamente autoritário, em que as pessoas nunca tiveram voz ativa, nunca tiveram direito efetivamente à liberdade de expressão. E, infelizmente, eu acho que nós vivemos neste momento histórico brasileiro um grande assédio moral, que é o assédio do próprio presidente da República, porque também não deixam ele ter voz ativa. Então, que fique essa reflexão para todos nós. Lula livre. Okay, Mônica, passo aqui para a doutora Sara Campos. Como consideração final, depois de compartilharmos todos esses comentários a respeito do dia a dia da secretaria da fazenda a conclusão única é que o estado enquanto entidade responsável pela dignidade do trabalho desses servidores tem algumas responsabilidades que precisam ser é, reconhecidas nós já vimos que a legislação existe uma proteção legislativa já instaurada no estado de minas gerais e o que precisa é implementar e, inclusive, os programas determinados nessa própria legislação de palestras. Então, eu aproveito a, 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 a presença do Dr. Robson aqui, já que a CGE não tem, por si só, competência específica na apuração de casos factuais dentro da Secretaria de Fazenda, a CGE tem é, condição de fazer cursos, promover debate dentro de, da Secretaria. A CGE, inclusive, disse sobre alteração da legislação. Na nossa perspectiva, inclusive, essa lei complementar foi. Construída com a participação também dos sindicatos, a legislação é muito boa. O que falta é efetivar os instrumentos que ela nos dá para coibir e prevenir as práticas de assédio moral. Então, em relação à comissão de conciliação, é um instrumento muito importante de prevenção, de coação dessas práticas. Mas se ela é feita como está sendo feita hoje, com pessoas que não são capacitadas e sequer entendem o conceito de conciliar. Yeah. ou mediar uma relação de conflito entre pessoas, esse processo realmente vai ser insignificante, vai ser desnecessário, vai ser infrutífero. Então, o que a gente precisa urgente, como medida e proposição que eu coloco para o deputado, é criar um cronograma, instituir uma política objetiva dentro da Secretaria de Estado de Fazenda, para que ainda nesse, no decorrer desse ano de 2018 seja pautado o assédio moral dentro da secretaria e os, com a participação do sindicato e dos servidores Sejam feitos cursos de orientação e treinamento, principalmente para as chefias, sobre o que é o assédio moral, quais são as consequências e, o, e as causas de sofrimento que acontecem no, no, no ambiente de trabalho em decorrência dessas práticas. Agradeço muito a ver, mais uma vez a, a atenção de todos. Obrigada. Obrigado, doutora Sara. Agora passa a palavra para o quem que é que Dr. Carlos Eduardo Carusca. Bom, então mais uma vez e finalizando, recupero aí o que Sara já colocou e nessa mesma linha quero registrar aqui, como o deputado Cristiano chegou a colocar no início, todo esse processo de debate, de debate público sobre assédio moral, ele deve resultar nesse decorrer também em aprendizagem. E eu acho que para isso a gente tem de se valer também das experiências exitosas e em franco funcionamento, que estão postas aí, inclusive, nessa casa, na Assembleia Legislativa, que regulamentou a lei complementar e possui uma comissão, uma comissão em pleno funcionamento e capacitada para tal, para lidar com os casos de assédio moral. As vias que a gente observa na literatura para combate do assédio moral, elas passam, obviamente, pela questão informativa e da publicização e debate do assunto, também a via administrativa e jurídica, mas a gente não pode perder de vista, né, a partir do conhecimento do problema e das causas desse problema para pensar o remédio para esse problema também, a importância dessa estrutura que já foi apontada aqui, acho que por todas as pessoas que se manifestaram e também os componentes dessa mesa. E aí eu, obviamente, a universidade é sempre uma parceira no sentido de estabelecer as parcerias com os órgãos públicos, privados, para que a gente possa tentar enfrentar isso junto, conhecendo inicialmente as causas do problema. Não dá para a gente achar o remédio correto para um problema que a gente conhece mal. Okay? Muito obrigado aí pelo convite, pela atenção. Ok, passo a palavra para o doutor Robson. Bom, é, doutora Sara, nós vamos acolher a sugestão. É, de, de implementar aí um programa, uma atuação mais intensa, focada na é, é, capacitação das comissões de conciliação. Elas sim são importantes, podem ser realmente um instrumento é, de conciliação, de eliminação ou redução né, de, de, da prática do, do assédio, é, mas ainda a gente insiste. É, na perspectiva de que ela seja facultativa, né, fica, ficaria critério da ofendida. Mas a observação da senhora é, e, e, e o próprio exemplo da, da, da regulamentação da Assembleia Legislativa, eu conversava ali fora com as representantes da assessoria de imprensa e elas me relataram isso: né, que aqui na Assembleia é muito bem sucedida tendo em vista essa capacitação. Então, na perspectiva de boas práticas, levaremos também ao Executivo e solicitarei ao Controlador-Geral que autorize a gente difundir e implantar isso em todo o Estado. Ok? Nadir, deseja... Só pois não? É, meus colegas, integrantes da mesa... Só mesmo agradecer a presença de todos aqui, os que vieram de longe, os colegas que deixaram as é, suas unidades de trabalho e vieram aqui prestigiar esse evento, que esperamos é, possa surtir sim é, alguns frutos. Agradecemos aqui já ao doutor Robson pelo que é, falou a respeito disso, do andamento que será dado na CGE, e reiterar né, aquela solicitação que nós fizemos ao deputado Cristiano, de encaminhamento né, das notas ta taquigráficas aos órgãos né, do Estado, é, do Executivo e fora dele também, para que possam realmente conhecer, to é, tomar conhecimento e adotar as providências é, cabíveis no, no seu âmbito. Então, obrigado, deputado Cristiano, obrigado a todos, uma boa tarde. Muito bem? Quero novamente agradecer a presença aqui dos convidados e do público presente e apresentar aqui algumas propostas de encaminhamento fruto do que foi debatido, proposto, sugerido durante a audiência. Primeiro que nós temos que estabelecer que a Comissão de Direitos Humanos, ela tem um limite também de competência. Então nós vamos atuar aqui dentro daquilo que constitucionalmente e estatutariamente, regimentalmente a comissão, ela tem como prerrogativa. É evidente que qualquer matéria de lei que trata da organização de serviço público que estiver na casa é passível de apresentação de emenda a esse projeto, tentando atender alguma questão que hoje talvez a legislação não observe relacionada aos servidores. Eu digo isso porque, se o parlamentar quisesse, de iniciativa própria, apresentar um projeto que trata da organização da administração pública, poderia a Comissão de Constituição X entender que não é de competência porque é de. Atribuição exclusiva do Poder Executivo. Mas nada impede que, havendo matérias dessas naturezas, a gente apresente alguma proposição. Eu digo isso com relação ao que sido citado pelas leis, pelo próprio Estatuto de Servidor, enfim, uma série de, de hoje, de dispositivos legais, que o que eu percebi na audiência, muitos entendem que não atendem às demandas hoje das categorias. É, tem alguns aspectos que nós temos que colocar aqui. Essa questão do assédio tem dois vetores. E parece que é mais grave na Fazenda, porque a Fazenda é como se fosse uma espaçonave dentro do governo de Minas, né? um governo dentro do governo, como se que quisesse ter uma vida própria. É um negócio curioso. que eu tô, Quanto mais eu converso com o Hugo, Nadia, a turma aqui da, da Fazenda, eu vou ficando mais impressionado como é que isso parece uma espaçonave né? um negócio que flutua sobre o, o, o Estado como um todo. Mas, mesmo assim, pertence ao Estado, pertence à estrutura administrativa governamental do governo do Estado de Minas Gerais. Então, né, alguém tem que dizer para eles: Bom, vocês não são alienígenas, vocês são da máquina, da estrutura administrativa do Estado. Então, aí, aí você tem essa, essa gravidade, me parece, da, da recorrência dos fatos na Fazenda, e que tem que ter duas abordagens. Uma abordagem evidente, que é a identificação daquele que comete o assédio. E sua responsabilização nos termos da lei, comprovada a denúncia. Sempre temos que frisar isso, comprovada a denúncia. Ainda que haja toda uma dificuldade dessa comprovação, pela complexidade que é né, a gente fazer ali o, o, a identificação do assédio. Mas tem também, foi dito pela companheira até do Cinti Receita, cadê a. A Mara, a Mara tá aqui, está lá. Que também nós temos que traba trabalhar um pouco essa cultura. Porque, senão, eu faço uma analogia igual à segurança pública. Né? O povo vai debater segurança. Aí, quer debater segurança, fala assim, seguinte: olha, política boa de segurança é colocar mais policial na rua, aumentar o calibre da arma, mais viatura e a cadeia já está cheia. Nós temos aí o Brasil já é a terceira maior comunidade carcerária do mundo. Vamos construir uma cadeia, porque? Então, a gente combate o criminoso, mas não combate a criminalidade. Qualquer é causa geradora. Então, não é apenas a questão da, da, da pedagogia, da didática, mas ela é importante. Se você não cria, não restabelece o um novo percurso formativo do profissional, do agente público, nós vamos precisar cada vez mais ter normas duras, cada vez mais mecanismo de punição e cada vez mais pessoas submetidas a essas punições. Por quê? Porque nós não combatemos a cultura do problema. Não é isso? Então, é, é, é fundamental que tenhamos essas duas abordagens. Isso talvez possa ser sugerido, sabe, Robson, ainda que não seja uma prerrogativa mais determinante lá da, da CGE. Mas, um pouco da, a partir da experiência que a Assembleia tem e outros órgãos têm, apresentar para a Secretaria de Fazenda, como a doutora Sara colocou, uma agenda. Que se hoje a gente for perguntar, e eu quero fazer essa pergunta, viu, é, minha, minhas amigas aqui da consultoria, a pergunta é para a Corregedoria da Secretaria de Fazenda e para o Secretário de Fazenda: qual que é a agenda hoje da Secretaria de Fazenda no enfrentamento ao assédio moral dentro da instituição? Que a sensação que nós temos é que não tem nada, tem alguma coisa. É, aí mais macro do aspecto da legislação do Estado como um todo, mas objetivamente ali dentro não tem nada pensado. Então, isso eu acho que é uma, que uma, uma questão que nós temos que colocar para o secretário de Fazenda, eu quero que a Comissão de Direitos Humanos faça essa abordagem e que ele possa nos responder. Eu vou fazer como pedido de, de esclarecimentos: qual que é a agenda ou cronograma hoje da Secretaria de Fazenda para o enfrentamento às denúncias de assédio moral que nós temos lá. Então, esse é um, é um ponto. Um ponto, então, eu disse. Claro, tem que haver medidas e o gestor, ou o chefe, ou o secretário, ou quem quer que seja, saber que haverão punições em caso do cometimento do, do, do assédio moral. Mas, segundo, também trabalhar essa cultura, porque o, o, o Gandhi falava o seguinte: quando você fala que temos que construir mais hospital, não me parece que temos uma boa política de saúde. Me parece que a sociedade está cada vez mais doente, né? Da mesma forma, só tem que ter mais regramentos, endurecer as regras, quer dizer que a gente está cada vez menos civilizado, porque sobra a lei, sobra a regra, quando falta o bom senso. Então, isso é importante também. E o terceiro ponto é da postura do servidor. Não é fácil, tem receios, tem as ameaças, tem o medo, muito bem colocado. O João Batista lembra de, de, dessa questão da cultura do medo, mas não tem outra forma da gente fazer isso se a gente não jogar a luz ao problema. Essa audiência ela tem importância. E não é pequena, porque nós estamos né, começando a dar mais foco, a dar mais luz a esse problema que é vivenciado na Secretaria de Fazenda. Quer dizer que quando terminar a nossa audiência, todos os problemas vão estar resolvidos? Adoraria, é um sonho, Nadir. Mas sei que não. Mas não há de se negar que passos importantes nesse sentido vão sendo dados. Então, quando reunimos aqui os trabalhadores. Representação da, da, da CGR, representação da, da academia, que é fundamental, que ajuda a pensar, elaborar, pesquisar, para não ficar a gente só no, no empirismo. Né? Eu acho, pô, não acho. Tem dados, tem informação, é técnico né? a abordagem que fazemos aqui. E o sindicato também tem essa postura. E é importante dizer que as grandes e importantes conquistas de qualquer trabalhador não veio pelo bom senso, pelo bom humor. Dos políticos que estavam no governo. Pode ter tido um governo ou outro mais simpático à classe trabalhadora, mas as conquistas importantes vieram pela luta, pela capacidade de organização, de mobilização, de unidade. Então, o que eu venho falando e falo e quero falar para os companheiros é para apropriar desse espaço, porque aqui nós temos ambiente para isso. Olha, gente, eu sou vice-líder do governo e nem por isso eu abro mão das prerrogativas que tenho e das obrigações que tenho como presidente da Comissão de Direitos Humanos. Independente de ser debaixo do governo, não, que nós temos que tratar, nós temos que tratar. Também porque eu acho que para todo governo é bom que haja alguém que se comporte com consciência crítica, né? Porque tem gente que adora falar, ó, oh, tá ótimo, tá tudo lindo, maravilhoso, nossa senhora, que espetáculo. E tem os pessimistas demais. Eu gosto de ter racionalidade, bom senso, equilíbrio. Nessa questão que foi trazida aqui para a Comissão de Direitos Humanos, nós temos um problema e ele tem que ser tratado dentro do nosso governo. Nós temos que tratá-lo. Então, eu quero ter um comportamento como consciência crítica do próprio governo que eu pertenço. Por que não? até mesmo porque a coerência a coerência ela não será cobrada no, no processo histórico então o que eu estou dizendo hoje direi amanhã se for base de governo direi depois da manhã se for oposição será a mesma postura que não estará condicionada à conveniência de circunstância de governo por quê porque o que nós estamos tratando é do direito dos trabalhadores e isso perpassa qualquer governo que seja é atemporal Aí, quando eu chamo os servidores para esta postura, para, isso, para apropriar do espaço, ter a proatividade de trazer a denúncia, de fazê-la, e saber que vai ter acolhimento, saber que dentro aqui da, da comissão que se propõe, o sindicato, né, da, da, da universidade, aqui mesmo, da estrutura sindical e da Assembleia, isso será acolhido, será dado devido tratamento, será pedido quem de direito os esclarecimentos, as providências, as apurações. Então, esse é o nosso papel. Quero muito que a gente diga que, se precisarmos nos encontrar de novo para tratar o mesmo assunto, nós vamos encontrar e falar assim: ainda tem problema, mas melhorou daquele dia que nós fomos lá. Espero. Mas se não, faremos de novo. A segunda vez, a terceira vez, a quarta vez. E Ronaldo, aqui na comissão eu precisei usar, usar nenhuma vez esse instrumento que é a convocação. Até mesmo porque eu tive os meus convites, aqui nós temos no, no regimento da Assembleia a figura do convite, né? você convida alguém de governo para vir falar, e quando você fica muito puto com o cara, que o cara não vem, e não quer te dar papo, não quer te dar atenção, e aí tenta te ignorar, você faz a convocação, que é regimental. Aí o negócio quer dizer que ficou um pouco mais azedo. Espero ainda não ter que usar, e se tiver que fazer, será a primeira vez, olha só, como presidente de comissão, nesses quase quatro anos de mandato, a convocação de um membro. Mas, se for necessário, nós faremos. Se for necessário, nós faremos uma nova audiência para discutir o que avançou, o que não avançou, e, nesse sentido... Aí sim nós faremos a convocação de secretário, se necessário, de corregedor de secretaria, se necessário, porque nós temos que tratar o assunto. Não, não, não é a ausência na audiência que vai resolver o problema, fingir que está tudo bem, eu não querer se expor. A sensação que eu tenho quando alguém não vem numa audiência para poder colocar a sua, a, a sua versão é porque realmente está errado. Não vem porque você está certo. Quer dizer o quê? Pô, vocês estão certos e nós estamos né, mal demais aqui no, na lida com o trabalhador, então não. O sindicato entendendo dessa maneira, junto com aqui os trabalhadores, o sindicato público, sinfaz, o CIMFAS, os cientistas, as instituições e sindicais entendendo dessa maneira, passa a compor a nossa agenda de trabalho na Comissão de Direitos Humanos, essa discussão do assédio moral. Faremos essa audiência, faremos segunda, terceira, para poder fazer o um monitoramento do que desdobrou, o que não desdobrou, o que avançou, o que não avançou. Porque também, se a gente volta para casa, o negócio fica solto. Então, tem que ter monitoramento. Eu falo, né? você tem que fazer o um observatório do, do, do estabelecimento das ações, das medidas ou das políticas que sejam. Então, essa é a minha fala aqui, para poder é, trazer isso para os trabalhadores. Nós não podemos ter ficado aqui nossa manhã toda, entrando na hora do almoço e sair daqui com a sensação de que não produzimos. Produzimos, e eu vou apresentar quais são os requerimentos que serão encaminhados aqui de competência, conhecimento ou providência, e também nossos agendamentos futuros. Eu não consigo aprovar hoje, porque nós não temos quórum da comissão. Na próxima reunião ordinária com o quórum, esses requerimentos serão aprovados. Quais são as propostas? Dentro de tudo que eu ouvi aqui, e nós pensamos juntos. Um requerimento... Que seja encaminhado ao Tribunal de Contas de Minas Gerais, pedido de providência, para averiguar a ocorrência de perdas ou desperdícios de recursos públicos no Estado, em decorrência das dificuldades enfrentadas pelos servidores lotados na Secretaria de Fazenda, os quais têm sido assediados moralmente, coagidos e, em última instância, impedidos de exercerem plenamente suas funções de fiscalização nos termos apresentados a essa comissão durante a audiência pública. Que ainda seja encaminhado ao referido órgão as notas taquigráficas da quarta reunião ordinária dessa comissão. É, que discutiu aqui os assuntos já citados, para conhecimento do próprio tribunal. O outro requerimento que seja encaminhada à Controladoria Geral do Estado para providências, para intervir e trabalhar no âmbito de suas competências em conjunto com a Corregedoria de Secretaria de Estado de Fazenda para efetiva apuração das várias denúncias de assédio moral, abuso de autoridade, perseguição, desvio de função e outras violações de direitos humanos no âmbito da Secretaria. Tendo em vista as graves denúncias apresentadas por auditores e gestores fazendários, inclusive de omissão no que toca às ações de prevenção e de punição a cargo do órgão correcional interno, nos termos demandados a esta comissão durante a audiência pública. Requer ainda seja encaminhado à CGE as notas taquigráficas da quarta reunião ordinária desta comissão. Outro requerimento, que seja encaminhado também à Procuradoria-Geral do Estado, pediu de providências para apurar, no âmbito de suas competências, as denúncias de assédio moral, abuso de autoridade, perseguição e outras violações de direitos humanos no âmbito da Secretaria de Estado de Fazenda, avaliando-se, inclusive, a conveniência e oportunidade de instauração de inquérito civil público nos termos apresentados e demandados a essa comissão durante a audiência pública. Requer ainda seja encaminhado ao referido órgão às notas taquigráficas da quarta reunião ordinária dessa comissão. O outro requerimento: que seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para determinar que sejam priorizadas as atividades correcionais no âmbito da Secretaria de Estado da Fazenda, tendo em vista as graves denúncias apresentadas a essa comissão por servidores do mencionado órgão durante a audiência pública. Requer ainda seja encaminhado ao referido órgão as notas taquigráficas da quarta reunião ordinária que teve por objetivo debater as denúncias de assédio moral. Ainda mais dois requerimentos que nós vamos propor também encaminhar ao Governador do Estado e à Secretaria de Estado de Casa Civil de Relações Institucionais, também à Secretaria de Planejamento e Gestão, pedido de providência para a criação de grupo de trabalho com participação das entidades representativas dos servidores do Estado para realizar estudos visando a revisão e atualização da Lei número, 8, 8 mil, ó, número 869, de 5 de 7 de 1952, que dispõe sobre o Estatuto dos Funcionários Públicos Civis do Estado de Minas Gerais. E também encaminhado ao Governador do Estado, Secretaria de Estado de Casa Civil, Relações Institucionais e também Secretaria de Planejamento, pediu de providência para a criação de grupo de trabalho com a participação de entidades representativas dos servidores públicos para realizar estudos visando a revisão da Lei Complementar 116. De 11 de 1 de 2011 que dispõe sobre a prevenção e a punição de assédio moral na administração pública estadual, especialmente do conteúdo do artigo 10 da mencionada norma avaliando se a conveniência de ajustar, ajustar tal dispositivo com vistas a facultar ao servidor a utilização das comissões de conciliação para a resolução de situação de assédio moral do estado de, de modo que essa não seja uma fase obrigatória e antecedente à instauração de processo administrativos e disciplinares. Assim, e aí eu vou fazer aqui oral e depois nós vamos redigir é, que seja encaminhada à secretaria de estado, ao secretário de Estado de Fazenda e ao corregedor daquela secretaria pedido de informações quanto à agenda de trabalho da secretaria para o enfrentamento, combate e prevenção aos atos de assédio moral do referido órgão. E também que seja encaminhado a todos os órgãos convidados a essa audiência, presentes e convidados a essa audiência, as notas taquigráficas da reunião para conhecimento e providência dentro das competências de cada instituição. Ok? ok Então, meus amigos, eu quero manter esta comissão à disposição aqui dos trabalhadores, do sindicato e todas as instituições no, no, que, se fizer, no que se fizer necessário. E a gente, eu quero continuar acompanhando, eu quero continuar recebendo dos sindicatos informações a respeito do que tem ocorrido com os, os nossos trabalhadores na Fazenda. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e